pessoal, como é que vocês estão? Tudo bem? Ó, hashtag 001 começando agora esse podcast, tá bom? A intenção é fazer isso aqui numa pegada diferente de tudo, sabe? Com excelência, com bem-estar, entretenimento. Eu quero falar de tudo aqui nesse podcast. Então seja bem-vindo, tá? A esse podcast do Renan, tá? Muito obrigado por você estar aqui assistindo. Não se esqueça de você clicar no botãozinho aqui embaixo, se inscrever, ativar sininho, sabe? Você vai ajudar, você vai ter, receber mais conteúdo, tá joia? É o começo de um projeto que tem, tenho certeza disso, a graça de Deus nisso tudo, tá? Semana passada, comecei com a minha mãe, né? Não sei se você assistiu, vai estar aqui no canal, você pode voltar lá e assistir, tá bom? Foi muito legal, um bate-papo falando de tudo, da minha infância, da infância dela, das dificuldades, dos sonhos. Foi muito legal, revelei segredos que talvez ninguém saiba, então se você não assistiu, dá uma passadinha lá, foi bem bacana. E hoje, né, a gente começa realmente esse podcast, a convidado número 1. Acho que não podia ser uma pessoa mais especial, assim, porque, pô, a gente tem uma amizade de longa data mesmo. A gente pode falar que a gente é amigo desde criança. E é muito legal ver o crescimento dela, a evolução, tudo que aconteceu. Então, é com o maior prazer, tá, que eu recebo aqui hoje, tá, nesse podcast do Renan. Minha amiga. Ai, que delícia, Renan! É muito louco, porque eu não posso nem te chamar assim, é a Gi, mãe da Manu. Pra mim não é a Gi, mãe da Manu. Pra você é a Gi, ponto. Gi, ponto. Gi, lá da. Da onde a gente estudou junto, Renan? Do Rogério Lacaz. Gi do Rogério Lacaz, pronto. Isso. E a gente estudou junto, e lá você conheceu a Thaís, né, Renan? Muito louco, né? Gente, como que história pode, boa, né? Parece. História gostosa, né? Tem o quê? Tem, eu acho aí, uns. Quantos anos isso, Renan? Uns 20 anos. Melhor não falar, né? Porque senão eles vão descobrir a nossa idade. Vai entregar muita coisa. Vai entregar muita coisa, bobeira. Não é hora, né? Vamos falar de coisa boa. Gente, ó, pra começar, a gente precisa falar das pessoas que apoiam esse canal, que patrocinam esse canal, tá bom? Então, obrigado sempre aí, Petit Gâteau, Valdívia. Faz brownie também. Eu tava até falando pra Gi aqui. Maravilhoso. Que brownie que os caras fazem. Meu Deus. É de um amigo também de longa data, o Danny Boy. Nossa, ele uma delícia. Uma delícia, uma delícia. JP2, sabe, do meu amigo Brito Júnior, obrigado pela ajuda. Meu amigo também, Haroldo Silva. Gente, você já foi no quiroprata, gente? Não. Você sabe o que é, né? Que estala, que... Estala, faz... Nossa, que cara, beleza. Uma vez eu fui nele, ah. E é muito louco, porque eu tava sentindo uma dor na perna, assim, e tal. Ele falou, Renan, deita aí. Deitei lá, tal, começou a mexer numa coisa, balançou de um jeito, balançou de outro. Aí ele levou minha perna assim, a Renan, pô, ergue a perna assim pra cima. Mano, tava tipo quase um palmo. De diferença de uma pra outra. Ele foi lá e pá, nossa, é aqui, Renan. Pronto! Nossa, ó. Você acorda renovado, você levanta renovado. Mano, parece que você acabou de nascer. Isso mesmo. É. E aí depois ele ergueu o pezinho assim. Igualzinho, pezinho. Cara, você tava totalmente descompensado de um lado pro outro. Exatamente. Tava gastando pneu de um lado e do outro, não. Tô muito louco. Ai, então, Haroldo Silva, gente, não tem nem o que falar. Entre em contato com ele. Só procurar no Instagram, tá joia? Eu vou tentar deixar o telefone na descrição aqui também, tá bom? Cara, lanchonete do Spani. Tem como você fazer uma compra lá no Spani e não sentir o cheiro daquele salgado? Nossa, PV. Você é o cara, muito obrigado pela ajuda. Não podia deixar de agradecer a Albany, né, essa lona aqui, toda a comunicação. Hoje, é que o pessoal vai ver isso aqui só no dia 11. Mas hoje, dia 4 de setembro, tá estreando o outdoor meu lá na rodoviária. Que chique isso esse aí, cara, então, meu. Então comenta aqui se você já viu esse outdoor, tá bom? Vai ser muito legal pra eu saber se tá dando certo. Vamos repostar o Renan, né? Isso aí, vamos que vamos. Sushi House. Delícia, né, Renan? Putz, cara. Oh, meu Deus. Mano, Sushi House. Oh, meu Deus.
Eu falei no programa passado da minha mãe, e vou falar de novo, eu não gostava de comida japonesa. Você falou pra mim que você não gostava, aí você comeu e você se apaixonou, lembra que você contou? Eu tô com a Thaís faz 11 anos, cara. E ela sempre falou, pô, vamos no rodízio, eu falei, não gosto. Não gosto, não quero. Me isento. É, ficou mesmo. O Thiago da Sushi falou assim, Renan, vou explicar pra você como é que é feito, mano, me explicou como é que faz e me deu pra eu comer. Aí você falou, vou experimentar. Né? Pra ver se eu gosto. É, vamos pro lugar. Muito bom. É mesmo, Renan. Apaixonado. É. Estúdio 27, eu sempre falo, indico ele pra milhões de pessoas. Eu tenho uma marca de camiseta, né? Chama Crew. E ele fez toda a confecção das minhas camisetas, da marca, de tudo. Então, Estúdio 27, muito obrigado por tudo. Eu sou chique, tá? Tem um patrocinador aqui lá da Austrália. Ah, isso é pouca coisa, não, né, Renan? Entendeu? Isso aí. Renan. Smart Scan, lá da Austrália, ele faz um trabalho geológico, sabe, geográfico, um negócio muito louco, ele vê o solo, sinistro trabalho, cara, da minha amiga Amanda Reis, um beijo, Amanda, tamo junto, mamãe recente, cara. Mamãe recente? Ai, que delícia. Delícia, delícia, delícia. Então, assim, gente, muito obrigado, tá, por você estar aqui assistindo, não sai daí. Vamos falar de muita coisa. Vocês não têm noção disso. De verdade. E, ó, já vou deixar uma... Olha lá. Olha isso. Olha o que o Renan me apronta, gente. Aí, ó. Aí, ó. Ó. E assim, gente. Gisele Faria. Gisele Faria. Ô, Gi, todo ouvidos pra você. Vamos começar assim, ó. Vamos, Renan. Qual a sua idade? Eu tenho 31 anos bem vividos, obrigada. 31 anos? 31 aninhos. Qual que é o seu aniversário? Meu aniversário é dia 12 de abril de 1990, né? Eu nasci em 1990, sou Ariana. Ariana. Olha isso, a Thaís nasceu dia 19 de abril. A gente fazia aniversário pertinho, lembra? Pertinho, mano. Ai, gente. E Ariana também, né? Ariana. Ô, bichinho bom, Ariana, não, né? A gente vai falar de relacionamento. Hoje, com certeza vamos falar de relacionamento, vamos falar de tudo. Cada um tá pronto pra ouvir uma verdade hoje. Tá pronto. Não, faz 14 anos que ele tá pronto, né? Você tá comigo, faz 14 anos, ele tem que estar pronto pra escutar, né? Né, tá pronto, ficou pronto. Vai ficar pronto agora. Com mano, certeza. Muito louco. Muito porque, doido. Assim, lá em casa, a gente tem um bagulho muito louco. Quando um faz aniversário, vira uma bola de neve, você começa aniversário ontem. Aniversário. É, o meu já é, aí vem o da Manuela, aí já vem do meu pai e do meu irmão, que é junto, em junho. Aí já vem da minha mãe, que é em agosto, aí já vem do Thiago, que é em setembro, e é tudo junto. Aí chegou setembro, eu brinquei com ele isso ontem. 25 de setembro, que é o aniversário dele, eu já falo, é um pulo pro Natal, que daí já embolota tudo. É verdade. Não é? O Thiago é o último, então, assim, é dessa o último sequência. Da sequência. Mano, porque daí já abriu. Juntando a minha família, a família da Thaís. Eu acho que tem aniversário todo mês. Ai, que delícia. Todo mês. Mas tem que ter aniversário, mas tem que ter bolinho, né? Não adianta ter aniversário. Mano, só. Eu sou famoso. Não. Eu sou famoso da minha família. A família Thaís, eu tô ficando famoso. Nossa, Renan. Como ladrão de brigadeirinho enrolado. Ladrão de brigadeirinho enrolado. Manuela é assim, bem. Ela pega os enroladinhos que fica atrás do bolo, assim, ó, para ninguém perceber. Ninguém vê. Ó, já é. Já. Tô querendo montar um curso e vender na Hotmart. Nossa, bora então. Bom, vai dar dinheiro. A Manuela vai ser a primeira que vai comprar. Adora chocolate, adora brigadeiro. Mas brigadeirinho enrolado é... Mas você falou, Renan, de festa, assim, de aniversário. E eu, quando tinha os mês-versários da Manuela, eu já ficava louca já. Eu já ia pensando o próximo mês-versário pra ter um badalinho em casa. Eu não chamava ninguém. Eu sempre chamava sempre as mesmas pessoas. Mesmo não estando na pandemia, era sempre os avós, os padrinhos e a gente, né? E os pais, enfim. Isso. Renan, mas a gente fazia um bolinho. Só de fazer um bolinho, ter um salgadinho, alguma coisinha. Eu adorava. E tá com todo mundo. É isso que eu gosto, né? Estar com a família. Fiz todos os meses. Acho que não tem como não fazer, né? Na verdade, Renan, isso é até um papo gostoso, porque é o seguinte, quando a Manu nasceu, eu tive um puerpério, né? Um pós da Manuela. Puerpério é como se fosse um baby blues. O que que é isso? O que é o baby blues? Pra homem é meio difícil de entender, né, Renan? Puerpério, uma mulher puérpera. Ela acabou de parir, vamos dizer assim, né? Ela acabou de ter o bebê e ela passa por uma fase não muito legal, né? De hormônio que vai, que volta, que sobe, que desce, e a criança chorando e noites em claro. Então, assim, é um momento de 15 dias aí, mais ou menos, que você fica, você chora. Não, é tudo que você mais queria era criança.
Sim. Nossa, você passava a mão na barriga, quero. A hora que nasce, eu tive muito, muito, foi bem sério. Não quero mais. Exatamente. Só que você não é, é um amor tão grande. Você olha, você fala, eu quero, sempre quis. Mas a hora que você passa aquela noite em claro, que vai chegando a noite, que todo mundo, você fala, todo mundo vai dormir. Todo mundo vai deitar a cabeça, vai dormir. Eu não. Eu não vou dormir, gente do céu. E assim, já foi comprovado que o sono é muito importante, né? Pra muito, tudo na vida. Muito. E você não dorme. Renan, você começa a ficar estressada, você começa a ficar neura, você começa a dar xilique. E realmente foi comprovado que é o puerpério, né, da mulher. É muito hormônio subindo e descendo. Você acabou de ter o neném, você acabou de ter uma cesárea, um parto normal. Uhum. E inclusive, eu passei por isso. Foi normal, o meu foi cesárea. Foi cesárea por opção mesmo, porque. Isso também é um outro assunto, Renan, que é tenso, viu, do meu parto. Eu não falo muito isso no Instagram. Isso é bem fechado pra mim, Thiago, porque assim. Foi difícil? Foi muito tenso. Foi perfeito. Minha gravidez foi perfeita. Uhum. Tomei muito corticoide na gravidez. Todo mundo sabe no Instagram. Por causa da minha dermatite. Que hoje em dia eu faço tratamento. Tá, porque eu faço um tratamento em São Paulo. Uau, você vai pra lá. Vou pra lá. Quanto e quanto tempo? Era de 15 em 15 dias. Bastante. Mas é uma injeção, né? Do Pilumab que chama. E agora a gente já conseguiu espaçar pra um mês, a cada mês, né? Então uma vez ao mês eu vou lá e tomo do Pilumab. Entendi. Quando, depois de tudo que aconteceu, minha pele ficava na carne viva, Renan. Mentira. Na carne viva. Era assim, todas as dobras do meu corpo, virilha, meio do seio. Tudo. A barriga inteira. Agora depois eu tenho coça. Foto. Coça. Mas coçava de eu tirar a pele, na, de debaixo da unha. Então, assim, era muito tenso. E esse tratamento foi o último tratamento que teve, sabe? Uhum. Que existe pra dermatite. E eu fui e fiz. E a doutora falou, olha, não tem mais o que fazer com você. Vamos fazer esse tratamento. Falei, beleza, vamos fazer esse tratamento então. Bora lá. Ela falou, então, Gisele, mas é alto custo. Falei, ai, gente, alto custo quanto, né? Ela falou, então, você vai gastar no mês aí mais ou menos uns 13 mil reais. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu. Entendeu? Então, assim, isso tudo depois da gestação, ainda passando por uma dermatite. Era tanta alergia, Renan, que meu olhinho ficava assim, ó. Eu não conseguia abrir o olho de tipo tanta assim, dermatite. Você lembra o que você tava fazendo? Você já era influencer? Eu já era, assim. Porque a Manuela começou. Quando a Manuela nasceu, eu virei influencer, né? Legal. Aí, assim, o Instagram era fechado, todo mundo queria ver a Manu. Eu falei, ah, vou deixar o Instagram aberto. Pronto. Deixei o Instagram aberto, pronto. Todo mundo gostou de ver a Manuela e os meses foram se passando. Olha. E eu virei influencer. E aí eu já tava, mas eu não fazia muita coisa ainda, muito provadora, enfim, porque eu era inteira machucada. Você não falou lá, algumas pessoas não sabem disso. Né? Não, algumas pessoas não sabem. Não aí sei. Que eu entrei com plano de saúde, enfim, consegui. Aí por isso que hoje em dia minha pele é tranquila. Hoje em dia é belezinha, sabe? Tranquilo. Mas eu já sofri muito com a pele. E assim, foi na gravidez que deu o start, agravou que falou. Agravou tudo. Na gravidez, agravou tudo. Cara, então. É muito louco você me falar isso, porque eu. Existe um negócio, né, que eu aprendi que a gente chama de voto secreto. Uhum. Já ouviu falar esse termo? Não. Você sabe, né, há uns 3 anos, não, há um ano atrás, um ano e meio, no começo da pandemia, né? Antes disso foram por 3 anos. Deixa eu ver se eu faço as contas aqui certo. 2017. A 2020, eu vivi fazendo oração, vivia muito na igreja, né, e tal. Eu fiz muita oração para voto secreto, sabe? É muito louco você me falar isso, porque assim, eu via muita mãe, né, e muito filho falando sobre isso, de coisas que a mãe falou na barriga, sabe? A criança na barriga, a criança recém-nascida, sabe aquelas coisas assim, ah, mas você é lerdo, hein? Nossa, mas vou falar pra você. E fica, né? Não vai aprender nunca, hein? Cara, essas palavras realmente ficam na cabeça. Ficam na cabeça. E é muito louco, né? A gente ter esse tipo de conhecimento. Porque hoje, né? Quando o Noah nasceu, eu me policio muito nas palavras. Nas palavras. Falo com ele, né? E falando agora disso, você acha que você chegou a falar coisas pra Manu na época? Você acha que teve algum resultado negativo pra ela ou ela foi uma criança que nunca sentiu nada, sempre foi uma belezinha desde o começo? Você fala por causa da dermatite quando eu estava grávida? Isso. Não, eu aguentava calada, sozinha. Olha, eu entrava no banho, Renan, era corte no meio do seio. Imagina, banho, água, corte. Eu não concordo. Então assim, eu chorava pra tomar banho.
sabe? Mas eu nunca falava isso pra ela. Eu sempre passava a mão na barriga, falava, filha, você vai vir perfeita, você vai vir sem alergia, se Deus quiser. Então eu nunca passei isso pra ela. A única vez que eu lembro certinho foi quando eu não tava aguentando mais de tanta alergia. Eu sentei no colo do Thiago e falei, eu não aguento mais. Eu não dou conta chorando. Então, assim, foi a única vez que daí a gente realmente ligou pro médico e falou, olha, vamos dar um jeito em mim. Mas você, voltando ao assunto que você perguntou quando tudo isso começou, se eu já fazia as festas todo mês, quando a Manuela tava quase completando um mês, eu falei, eu não vou fazer, porque eu ainda tava naquele momento puérpera, tava triste, tava meio que em deprê, sabe? Imagina. Por causa da alergia, por causa do corpo que não volta. Então, isso assim, é isso é fato. E tem gente que... Não, tem gente que volta rápido, mas, mas a maioria não volta tão rápido, né, Renan? Então, assim, criança chorando, criança com cólica. E eu falei assim, não vou fazer nada, não. Aí chegou no último dia, o Thiago falou, não, vamos fazer alguma coisa assim. A gente comprou 2 balõezinhos, 1 mês, pronto. E de 2 meses, aí foi tudo melhorando, sabe? Aí foi tudo encaminhando. Eu acho que o comecinho... O comecinho foi muito punk pra mim. Eu acho que por causa da alergia, por conta do corpo, por conta do... Realmente, de tudo que eu passei na maternidade, a Manuela ficou com amarelão, a gente teve que ficar mais dias. Ficou. Nossa, cara, o Noah também, velho. Mano, que deprê. Foi tenso. Você tem que ir embora pra sua casa e não levar seu filho. Renan, foi muito tenso. Não é? E assim, a gente ainda... Eu saí, porque eu era a paciente. Uhum. Então, eles me deram baixa, eu entrei com a Manuela como paciente. Eu era como se fosse acompanhante da Manuela, eu e o Thiago. E a gente tinha que ficar segurando aquela vendinha no olho, por causa daquela luz. Foi a noite inteira, foi 24 horas segurando a vendinha. Eu com a barriga cortada, né? Tinha acabado de sair da cesárea. O Thiago também, coitado. Então ele segurava a maior parte do tempo, eu dormia. Mas foi tenso. E depois passou pela amamentação, Renan. Ah, é fácil amamentar. Não é nada fácil amamentar. Thaís conseguiu amamentar? Conseguiu, até que tirou de letra mesmo, cara. Nossa, Renan, muito tenso. E assim, fácil eu... não é, não mordi. Aham. Né? Tipo assim, nossa, foi um céu. Não, não foi. Não, mas não foi uma coisa tipo, não assim, foi. Não pegou, não mamou. Mas o meu problema, Renan, o que que é? As meninas do Instagram também sabem. Eu tenho prótese. Certo. E a minha prótese, ela foi colocada pelo bico do seio. Então, doutor cortou o bico do seio, tirou, colocou a prótese e voltou o bico. Então, assim, aqueles ductos mamários ali, não entendo, tá bom? Sou totalmente leiga, já vamos deixar claro isso. Mas, assim, a minha família também já não conseguia amamentar. Minha mãe não conseguiu me amamentar, já tentou muito. Eu berrava porque era fome, não era nada, era fome. Então, assim, tem também o lado da família, mas também tem o lado que eu coloquei prótese. E eu não conseguia amamentar. Então, isso também já, sabe, foi pesando ainda mais no puerpério. Caramba, cara, sua mente foi a milhão. Foi a milhão, Renan. Foi a milhão. O primeiro mês. Eu posso dizer, tinha 28, né, quando eu tive a Manuela, 3 anos e pouco atrás. Então eu posso dizer que foi tenso. Primeiro mês pra mim, uma palavra, tenso. Tenso. Pronto, resumiu. Misericórdia. E não tinha ajuda da minha mãe, da minha sogra, tava todo o tempo, mas eu não tinha uma babá, sabe? Sim. Que ficava com a criança à noite, ficava com a Manuela à noite. Então, assim, tudo eu e o Thiago. E o Thiago... Tirou de letra, né? Não, paisaço. Eu acho que é igual você também, Renan. Tipo, né? Eu faço... O Thiago... Tudo, acordando 5 horas da manhã, chegando em casa 7 horas da noite. Ainda assim, ele ficava acordado comigo de madrugada nos primeiros dias, sabe? É, paizão, fazia o mamar, me ajudava. Ele tentava apertar meu peito pra ver se saía leite. Não, saía uma gota de leite, né? Foi tenso. Aí a gente falou... Desculpa, a gente teve uma dificuldade, que foi o Noah... A gente descobriu que ele tinha alergia ao leite. Ao leite, a lactose, né? Uhum. E, porra, a gente ficou bem preocupado no começo, porque, cara, você sabe, né? A partir do momento... Isso é até legal falar, porque a partir do momento que a gente pega aquela criança ali no colo, parece que faz um download na vida nossa. Não, do nada, só aquilo ali é importante. Assim, acabou. Um filminho começa a passar e fala só isso daqui é importante. Exato. É esse momento e pronto, acabou. É incrível. E aí você vê aquela criancinha chorando, sabe? Você sente que ela tá triste, tá sofrendo por alguma coisa. É. E quando a gente viu pela primeira vez, pela verdade, eu lembro que foi até minha mãe, né? Minha mãe olhou muito no começo. E até hoje ela olha. E assim, cara, ela mandou foto da barriguinha do Noah, vermelhona, corpo inteiro vermelhão. Eu falei, Jesus amado, que será que é isso? O que a gente vai fazer?
Aí levamos no médico, inclusive o médico dele é o Dr. Werneck. Aham. Que era médico meu quando eu era bebê. Quando você era bebê, você tá vendo? Aham. Foi muito louco. É a confiança, né, Renan? Isso. Exatamente. E aí ele descobriu, né, que era uma alergia à lactose, ao leite. Aham. E aí, graças a Deus, a gente conseguiu aquele leite que era super caro. Neocate, Neocate, né? É. Que tem um cheiro horrível, Deus amado, cara. Que dó. Que dó da criança. E a criança toma, né? De boa. De boa. A gente batia com banana, uhum. Né? A gente fazia umas gracinhas. Pra ver se ficava melhor. Aí o Noah, pra você ter uma noção, hoje em dia, você bota fé que ele não gosta de nada assim que tem leite. Queijo, leite. Mas nem nada com chocolate? Não, aí que tá. Eu fiquei até nervosa, como assim? Chocolate, ele... E pra, mas até hoje ele é? Ele não, não foi? Não, com dois anos, médico, tá. A médica, né? Uh-huh. Especializada nisso, ela falou, não, sim, com dois anos ele já vai embora. Introduzindo. E aí a gente vai introduzindo e tal, e chegou realmente os dois anos, o negócio acabou. Acabou. E, mano, não é viciado em chocolate, cara. Manuela é viciada. A gente precisa tomar cuidado. Mas olha aqui, Renan, não tem o que faça com a Manuela. Sério? Não, depois do almoço ela já fala, mamãe, tem um chocolatinho? Mamãe, chocolatinho? Falei, ai, como que fala não, gente? Como é que fala não? Não, lá em casa a gente tem um problema. Eu e a Thaís também, a gente é muito assim, mano. Almoçou. Tem que ter um docinho. Ah, igual eu. Até hoje, Renan. Eu, né, a gente vai falar disso, enfim, que eu emagreci e tudo, mas até hoje tem que ter o docinho depois do almoço, depois da janta. Aliás, tá vendo? Ah, por que não? É muito louco, né? É. Aí, nossa, cara. Renan, é uma delícia. Mas salgado, a Manuela é fundamental na minha vida. Eu não consigo sair pra trabalhar sem um docinho, sem um chocolatinho 70%. Sério? Mas isso que eu ia te perguntar agora. Chocolate de verdade ou esse 70%? 70%, né, Renan? Se é chocolate de verdade todo dia, eu tô na roça, né, Renan? Aí não dá. Não dá. Eu também, quem vai estar assistindo, eu preciso voltar a fazer uma dieta. Preciso voltar a fazer uma dieta. Eu não consigo. É muito difícil, vida corrida. Mas isso tudo, você sabe que é tudo desculpinha, tudo, né? Tudo desculpinha, Renan. O que a gente quer, a gente consegue. É, a gente quer, a gente consegue. Porque é o que eu falei, depois da maternidade, o corpo... Pelo menos o meu, tá bom, gente? Não tô falando de todo mundo. Muita gente volta tranquilamente, sem fazer nada de esforço. O meu foi tenso. E também por causa do corticoide, né, Renan? Por causa da alergia. Então, o corticoide, ele tem o poder de inchar, gente. Então, assim, ele incha lugares, principalmente rosto, principalmente tronco, né? Então, aqui ficava tudo muita gordura. Então, eu falei, meu Deus do céu, preciso dar um jeito na vida, né? Porque não quero agora engravidar de novo. O que, que eu vou fazer? E minha barriga sempre, eu sempre fui magrinha, Renan, mas a minha barriga sempre, nunca tive muita cintura. É. E a minha barriga sempre foi estranha. Então, estranho, falei, não é nem bonita, nem feia. Não, é meu umbiguinho foi pra baixo, assim, ficava tristinho. Eu falei, eu preciso dar um jeito na vida, o que, que eu vou fazer? E você sempre foi vaidosa, sim ou não? Eu sempre fui vaidosa, Renan, eu nunca fui do tipo, nossa, tem que passar muita maquiagem, tem que andar de saltão, tem que andar de pulseira. Sempre, você me conhece, sempre fui, tipo, nossa, passei um negocinho super de boa. Eu ando com um negocinho no carro, sabe? Minha base fica lá esquentando no carro. Uhum. Então, assim, não sou muito. Acho lindo quem faz. Mas eu sou vaidosa do tipo, queria ter um corpo legal, queria conseguir colocar um body, um cropped e me sentir bem. Se sentir bem, né? Ponto. Não tem que fazer cirurgia, não tem que fazer dieta por causa dos outros, não. Você tem que fazer por causa de você. Ponto final. É isso que eu tenho notado em mim também, cara. Eu tenho olhado no espelho e eu falo assim, não, cara. Não tô gostando. Não tá legal. Assim, e outra, eu já fui bem ratinho de academia, já fiz bastante coisa. Então, você sabe o que você é capaz, você sabe que dá Pra ficar melhor, você sabe que você já esteve melhor, né? Exato, cara. Exatamente. Então, assim, um fator importante, né? A gente tem 30 anos com já. Com certeza. Não. Se a gente não fizer alguma coisa agora... Seu metabolismo, bem, já fez assim, ó. Não, tá, tá aqui. Se você deixar, ele vai descer. Você real. Ele tá aqui, não me joga. Não me joga. É verdade. Pior que é, né? Ó, eu quero perguntar pra você, Gi. Você nasceu em Guará? Nasci em Guará. Você é um guaratinguetaense com força. Guaratinguetaense com força, querido. Daqui mesmo. Da hora. E daqui como mesmo. É que você nasceu na Santa Casa? Eu nasci. Você tem irmão? Tenho o Gu de irmão, 3 aninhos mais novo. Acho que todo mundo conhece o Gu e a Borsinha, né? No Instagram, todo mundo conhece, pelo menos. Famosíssimo com as Borsinhas dele, né? Eu tô perguntando porque deve ter gente que não conhece. Que não conhece o Gu. Mas, oh, meu não Deus conheço. Do céu. Mas o Gu, belezinha, gente. Meu irmão, 3 anos mais novo. Agora ele não tá mais morando aqui, né?
quase surdo, quase infartamos o dia que ele foi. É difícil, né? Nossa, Renan, é bem difícil, porque eu e o Gu, a gente tem uma ligação muito gostosa. Tem irmão que não tem essa ligação, assim, mas a gente se fala todo dia. Quando eu não falo com ele, ele manda, nossa, tá tudo bem? Dormiu comigo? Legal. Sabe? Então, tem às vezes, essa cobrança tem, dele, né? Ele manda. E assim, é engraçado, Renan, porque às vezes eu printo um negócio pra mandar pra ele. Ele é meu Maria Fifi, sabe? É com ele que eu troco todas as... É com ele que eu fofoco tudo. Olha então, isso. Assim, eu tiro o print, aí ele me manda. Eu falo, nossa, tirei print, esqueci de mandar pra você. Ele, nossa, mas você esqueceu de mandar um print de fofoca pra mim? Então, assim, a gente é muito unido desse jeito. A gente gosta de conversar e a gente gosta de falar. Mesmo ele longe, a gente mantém o mesmo contato. Onde ele tá morando? Ele tá morando no Maranhão, Renan. Maranhão. Imperatriz. E vai ficar pra lá. Casou já. É, como que é? Casado, unido com fé, casado é? Ah, é? Então, é casado, entendeu? Mas Glauco assim, pediu ele no vamos lá, Glauco, peça meu irmão em casamento, por favor, tô esperando. Cara, nossa, tem eu tô esperando. Tá todo mundo esperando, Glauco, misericórdia, vamos, bora. Não, e qualquer caixinha, qualquer perguntinha que ele fazia no Instagram, eu já falava assim, vai casar, pedir o casamento. Certeza. Pior que é tudo que ele abria de caixinha de Instagram, o que vocês acham que o Glauco vai fazer pra mim? Vai pedir em casamento, óbvio, é, mas todo mundo achava que era pedir em casamento. Vamos deixar um comentário aqui, quem quiser, quem quer ver o Gu aqui? Casando, imagina o Gu aqui nos babadão. Nossa, Gustavo, deve ter história, tem que dar uma segurada nele, hein? É, ele é língua solta. Nossa senhora, Maria Fifi do céu. Não, comigo, né? Com os outros não, mas assim, nossa, eu e ele juntos, meu Deus, olha, Deus perdoa, né? Porque a gente anda na rua, a gente só dá risada. Meu Deus, ele é uma figura, né? Ele é uma figura, ele é. Ele é uma belezinha. Vocês eu vão acho gostar. Que ele tá numa das melhores fases da vida dele hoje. Ele, né? Tá. Ele é uma pessoa, liberdade. Sim. Né? Porque eu acho que não deve ser fácil você ser homossexual. Não. Deve ter muito preconceito. Aham. É muito louco, né? Logo que ele contou pra gente, foi tipo assim, a gente sempre soube, mas quando ele contou, a gente ficou meio assim, tipo, nossa, a gente sempre soube, mas... Faz tempo isso? Faz tempo que ele contou, faz bastante tempo. E a gente ficou... Todo mundo ficou chocado, mas todo mundo sabia. Mas todo mundo ficou chocado. Sim. Foi uma coisa meio estranha, sabe? A gente fica chocado pela coragem, é, né? É! Então, assim, era bem novo até esse negócio de homossexualidade, né? Então, quando ele contou, e ficou por isso mesmo. Aí, quando ele que... Aí, minha mãe conversou com ele, todo mundo conversou, todo mundo aceitou. Minha mãe falou pra família, falou, ó, é isso e pronto, acabou, entendeu? E ele é meu filho, ele vai continuar sendo meu filho, eu amo ele, pronto, acabou. Pronto. E ponto final. E eu acho que isso não define ninguém, Renan. Ninguém. Homossexualidade não define ninguém. Cor da pele não define ninguém. Nada define. O que define você é seu caráter. Pronto, acabou. É muito louco a gente falar isso, porque a gente tava falando antes de começar a gravar sobre tatuagem, né? É, exatamente. Eu adoro, Renan. Tem várias. Tem muita gente que bate o olho assim e tem preconceito. Não tem como. Engraçado, né, Renan, que você sente no rosto da pessoa. Isso. Né? Às vezes eu tô assim, aí eu viro as costas. Eu tenho uma flor imensa gigante, nas costas, gigante. Né? Aí eu viro as costas e a pessoa já, sabe? Na cara da pessoa dá a entender. Eu falei, gente, a tatuagem não muda quem eu sou. Nada. Sabe? Eu sou quem eu sou e pronto, acabou. Eu tenho meu caráter, eu tenho minha individualidade, meus problemas, meu. Normal. E sou eu e pronto. É muito louco isso, Gi, porque é até um tema que a gente vai abordar depois. Que é assim, hoje você se tornou uma pessoa pública. Sim, né? Hoje eu me tornei uma pessoa então, pública. Então, você tem medo de cancelamento? Eu tenho medo, Renan, de cancelamento, porque a internet tá uma terra de ninguém. Então, assim, o certo da internet é isso. Se você colocar o copo aqui, você vai ser cancelada. Então, é muito difícil, é muito, porque às vezes você quer o copo aqui. Você não falando, quer o copo aqui. Pouca gente fazendo, eu acho. Exatamente. Né, o pessoal fala assim, não pode fazer isso. Mas você vai olhar o que a pessoa tá fazendo. Sim, mas assim, se eu quero tá o copo aqui, eu acho que é certo o copo aqui. Por que que eu vou deixar o copo aqui? Olha quem chegou. Quem chegou, meu Deus. Oi, mozão! Vem aqui, dá um oi, por favor. Vem aqui, dá um oi. Ai, meu Deus, não chegou a sua parte ainda. É, não chegou, gente. Ah, tem minha olha parte. Vem aqui. Pode passar aqui, Thiago. Você tava aqui. É o pai da Manu. E eu posso falar até que eu tenho bem importância nisso, né? O Thiago... Pai da Manu, porque foi tudo por causa do Renan. Hoje, né, Renan? Quem que é o Thiago? Foi. Não sei o que. Não, o Thiago, pai da Manu. Foi por causa dele, viu, gente? Foi por causa dele. Não tinha que ser diferente. Deixar vocês à vontade aí. Vai lá, Fica aí.
você vai... Você vai entrar no papo daqui a pouco. Vai entrar no papo, fica à vontade. E assim, Gi, a gente tava falando o que mesmo? A gente tava falando de tatuagem de cancelamento, né? Cancelamento, cara. E é muito louco, porque eu já passei por várias situações e reuniões e tudo isso, que você sente a pessoa acanhada ali, sabe? Sim. Caramba, mas eu penso o seguinte, cara, eu sempre fui uma pessoa muito educada, assim, gostei de falar. Sim, eu também, Renan. Então eu acho que isso quebra qualquer preconceito. Sim. Eu acho que até o homossexual, sabe? Eu já conheci homossexual, eu acho que tem várias diferenças, isso é uma ignorância minha. Tem homossexual, tem que um bicho, é... tem um viado. Exatamente. Tem um bicho louca. Meu irmão é homossexual chique, ele sabe? É chique, viu? Ele é chique, ele é cheiroso. Ele é, chique, ó, ele é... Nossa senhora, é demais. Ele é chique, ele é cheiroso. E ele anda bem vestido, ele e o marido, né? Uhum. Então, assim, meu irmão é. Legal. É maravilhoso. Muito legal, cara. Porque, assim, é um respeito também Sim. que tem que ter com as pessoas, né? Uhum. É... Ele tava me contando que em determinado lugar lá onde ele tá morando, mandaram. Um vídeo no grupo de um determinado local que ele tava lá também e totalmente contra, acho que foi do Burger King que teve um negócio de homossexual, uhum. né? Teve um comercial e achando a pessoa falando no grupo que achava um absurdo aquilo, que não sei o que. Nossa, ele assim, em cima do meu irmão é muito em cima do salto, sabe? É. Pra tirar ele do sério, você tem que ir. Mas ele você desce tem que ir. Às vezes? Ah, ele desce. Ele desceu. Porque nesse dia ele desceu. Aí ele falou, gente, o que vocês estão achando da vida? Vocês estão achando que isso daí vai definir quem é o filho de vocês? Uhum. Vocês não têm teto de vidro, não. Vocês vão ter filho. Abriu a boca. Então, assim, tá já certo. Chegando. Já chegou chegando, porque tá certo, Renan. Nossa. É uma coisa que mexe com ele. Isso. Sabe? É igual, por exemplo, pode falar de mim, pode falar. Pode me bater na rua. Não mexe com a minha filha. Tipo isso. Entendeu? Entendi. Mexeu com a minha filha. Aí, ela tem a aí, realidade dela, tem o é. Jeito dela. Tem, a gente precisa respeitar. Cara. A gente eu precisa acho que respeitar. De respeito. Exatamente. É igual o cancelamento que você perguntou, isso. Renan, sobre política. É uma coisa que me cobraram no Instagram, sabe? Jura? Me cobraram. Cobraram. Você tem que se... você tem que se... Você tem que... Como que foi a palavra? Se posicionar. Se posicionar. Você tem que se posicionar. Eu falei, mas por que, ah, que eu né? tenho que me posicionar? Ah, porque todo mundo se posiciona. Até a Anitta se posiciona. Eu falei, mas Anitta, Anitta. Mas tudo bem, eu sou eu. E assim, é um assunto pesado. Não vou me posicionar. Voto é secreto. Meu, se eu falar que eu gosto de fulano... Vai ter ciclano que não gosta de fulano. Se eu falar que gosto de ciclano... Vai ter fulano que não gosta de ciclano. Então assim... Eu não me posiciono. Meu voto, às vezes, nem o Thiago sabe. É muito particular. É muito particular. E assim, é um assunto muito pesado, Renan. A gente já tá vendo tanta coisa sabe triste, é tanta pesado? Coisa pesada. Acho que porque as pessoas tornam ele pesado. Tornam ele pesado. Não, de verdade. Você é uma brigaiada, é uma... Você sabe que eu já fui político? Você não, lembra disso? Não, Renan. Não lembro disso, muitos, Renan. Cara, eu tenho muita história pra contar. Jesus Nossa, amado. Uma vez eu abri uma caixinha de perguntas lá no meu Instagram e perguntei se a galera queria saber... Tem algumas histórias do meu nascimento, a minha mãe contou aqui do meu nascimento, nasci morto, olha que loucura. Como assim? Nasci morto, sério mesmo, não, não teve batimento, teve fazer meu um Deus, e aí? Você assiste lá no meu canal. E, meu, cara, é muito louco, porque é o seguinte, o que que eu tava falando, né? O que a gente tá falando? Que é do seu, que será política. Seu morto? Política, política. De política. As pessoas tornam isso uma coisa muito difícil, cara. É. Muito... E assim, uma das coisas que eu falei quando eu abri caixinha lá, a galera falou assim, eu quero saber, vota, fala do seu rap da política, fala o porquê do foragido, tudo isso, mas eu não contei da política. Entendi. Quando eu fiz 16 anos, eu me afiliei a um partido. Pra com 18 eu saí como vereador, pré-candidato a vereador. Mas assim, cara, eu lembro que eu fiquei esses 2 anos participando de reunião, fazendo um monte de coisa da política, realmente vivendo isso com o prefeito da cidade, com o candidato a... Meu Deus. Gente, olha o que chegou aqui, ó. Morto, é? Não. Agora não, né? Brown e Valdívia. E eu tava esquecendo de falar, gente, olha Nossa isso aqui. Senhora. Pessoal, isso aqui o rapaz falou que é pra... Pra ela. Pra mim! Recebida! No meio do podcast. Nossa, agora. Sei, pera aí. Meu Deus. Ai, o Valdívia também. Eu vou comer. Não vou comer. Vamos abrir? Não, vamos abrir. Meu Deus do céu, né? Você não vai querer meu brown, não, vai ter coisa diferente. Meu Senhor. Meu Deus do céu. Olha isso daqui, Renan. Tá bom pra você ou não?
Molinho? Com molinho, com molinho. Não, não vou nem abrir. Não, não abre não, não abre não. Olha aqui, são vários pedacinhos de brownie, Renan. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Tem um, acho que é uma piscininha de Nutellinha aqui. Gisele do céu. É meu, Renan. Isso daqui você não tasca não, tá bom? Muito obrigada. Olívia. Nem você, tá bom, Thiago? Obrigado. Caraca, ninguém tá. Hein? Dani, obrigado. Surpreendeu. Muito bom. Obrigado também, Pastelaria MF. Sabe, pra mim, a Pastelaria MF, gente, é a pastelaria do Mariano. Muito né, tempo. Guerra, né? Uhum. Pô, top. Pra mim é o melhor pastel. A delícia. Coxinha é a melhor da cidade. Daqui a pouco a gente vai experimentar. Vamos né? experimentar, não vai ter como. Vamos almoçar aqui já, né, Renan? Isso, vamos bater. A gente já tem o salgadinho e o docinho depois. Pronto, do salgado. Docinho tem que ter, né, Renan? Docinho tem que ter. Então, assim, gente, participei de política, sabe? E eu vou falar pra vocês, cara, eu não tenho, eu tô aqui pra, não vou mentir palavras pra falar no podcast, eu vou falar tudo que eu uhum. quero falar. E é o seguinte, não tenho muito medo do cancelamento, tenho e não tenho ao mesmo tempo, uhum. sabe? Porque eu acho que quanto mais verdade a gente falar, mais opinião a gente dá, eu acho que mais a gente quebra esse tabuzinho, né? Esse tabuzinho. É, isso é exatamente. Então, assim, eu saí nessa época como vereador, mas no começo, cara, eu tava até, vamos falar assim, famosinho, porque os políticos chegavam em mim e o meu nome sempre foi Renan Foragido. Uhum. Sabe? Não, vamos colocar o quê? Vamos colocar o quê? Vamos colocar Renan Foragido. Uhum. E, mano, política é só velho, cara. É. Como é que os velhos... E aí entender esse foragido. Os velhos davam risada. Eu falei, como assim, foragido? Meu, nossa, que loucura. Mas aí o candidato na prefeitura na época falava assim, Renan, aonde eu ouço seu nome. É, tem que ser assim. Legal, cara. Nossa, que bacana. Pô, você tá fazendo uma campanha boa. Eu nem tava fazendo nada. Tá vendo? Mas quem tava fazendo era meu pai. Meu pai tava firme e forte. Só que daí eu comecei a ver umas coisas que eu falei assim, cara, não é isso que eu quero pra minha vida. Uhum. Eu sempre fiz isso. Hoje, eu sempre olhei algumas situações, algumas coisas que eu vou passar, o que eu quero passar, eu falo assim, mano, isso não é pra mim. Uhum. E aí no meio da candidatura, assim, eu... Deu ruim. Deu ruim. Deu ruim pelo sentido, no seguinte, o partido que eu tava participando, eu acho que ele tem que pagar uma mensalidade pro governo para ele existir. Entendi. E aquele partido estava em dívida. Ah. Aí eu não sei se me colocaram lá para realmente já sabiam que ia meter o pé. Entendi. Certo? Mas aí acabou que eu não podia sair naquela eleição. Olha. Ou eu não pude sair, mas já tinha feito foto para urna, já tava com número, tava fazendo campanha, tava tudo. Tudo certo. E aí, quando a gente sai, foram eu e mais 11, eu acho, se não me engano. Quem estava realmente ativo começou a querer os meus votos. É. Entendeu? E aí começaram as promessas. Vem, me ajuda, que eu vou te ajudar, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo. E eu tinha 17, 18 anos, gente. Uhum. Sabe? Eu era... Pô, criancinha ainda. É. A gente muito... acha que a gente sabe alguma coisa da vida, né? A gente né? não sabe, mano. Não. Não sabemos. E a gente acaba caindo em alguns contos, né? Uhum. Que depois de anos a pessoa nem lembra quem que é você, nem nada. É muito louco. É. E eu fui sair de novo depois de uns anos. E foi a mesma coisa. Eu já comecei a me envolver, já... Eu falei, nossa, eu não quero isso pra mim, não. É. Cancelei também. Então foram duas experiências com a política que... Não deu certo. Ó, quem gosta tem que tirar o chapéu, sabe? Mas eu acho que... Eu não gosto de me posicionar também. Já não. me falaram aqui no Instagram, no meu Instagram, pra eu falar sobre isso, uhum. né? Então, talvez eu traga alguém aqui pra falar, pra de, falar política. De política. Eu, eu acredito que a gente já vive tanto... A política hoje no Brasil é bem dividida. E assim, é uma briga, realmente é uma briga política, né? Quem é desse daqui não gosta desse, quem é desse não gosta desse, pronto, acabou. Então, acabou que isso desceu pra todo mundo. E isso... Todo mundo do Brasil é assim. Então eu acho que já é um assunto meio bem tenso, bem uhum. complicado de se conversar. Aí você vai conversar isso na internet? Poxa, uhum. ali no Instagram é um lugar pra gente brincar, pra gente conversar, pra gente falar a verdade, pra gente se posicionar realmente, mas não sobre isso. Mas eu acho que, como eu falei, as pessoas pesam isso muito. Pesam. Né? Porque eu achei que seria tão. Eu acho que seria tão de boa, tipo assim, Gisele falar que ela é. Não que sei ponto? Seja, ou seja, você é aquilo ali,
E ponto. Não, legal, você é, eu não sou. Que legal. Nossa, você é, eu também. Nossa, mais legal ainda. São extremos agora. É isso ou você é aquilo? É extremidade, sabe? É muito extremo. Porque hoje em dia, ou você é de um partido, ou você segue outro. E assim, a pessoa que gosta de um partido não gosta do outro. Então, se eu falar que eu gosto do, sei lá, do presidente tal, o outro não gosta do presidente tal. E o outro também não gosta. Então, assim, é. Então, eu por isso que eu não me posiciono. E eu acho que já é um assunto meio pesado mesmo. No meu Instagram, eu tento trazer leveza pra todo mundo. Eu não gosto, Renan. Porque as pessoas estão te cobrando Sim, disso, né? Me cobraram real. Você tem que se posicionar. E como eu já acho que é um assunto bem cabeludo, eu já falo, não, não vou me posicionar. E eu falei isso no Instagram. Você responde pra pessoa? Eu respondi, falei, não, vou me posicionar. Teve um dia que eu postei um vídeo. Qual foi o vídeo, amor? Foi um vídeo da vacina da Pfizer lá. Uhum. Aquele videozinho que viralizou. E assim, eu postei porque foi um videozinho que viralizou. Engraçado. Olha lá, Pfizer. Gente, a menina me detonou. Não acredito. Porque aquele vídeo era não sei o que. Porque eu não acredito que você segue esse cara. Porque esse cara é isso, esse cara é aquilo. Porque não sei que. Eu não sabia nem que se o cara gostava de PT, se gostava de Bolsonaro. Eu não entendo isso. Eu coloquei ali porque eu achei engraçado. Olha, e eu já fui julgado por aquilo. Tá, sabe? Então, assim, muito tempo, Renan. Muito tempo. Aí eu falei, não, bobeira, não vou me posicionar mesmo. É muito louco. Eu tô consumindo muito podcast ultimamente, né? Então, eu sigo o Flow, sigo o Podpah, sigo o 011, sigo uma galera legal aí. E dentro do Flow, né? Vocês devem conhecer o podcast Flow. Flow, Podpah. Isso. E os caras lá tem um tal de Monark, né? E é um cara que ele tem a opinião dele, ponto final, sabe? É um cara que fala o que ele pensa e tal. Esse dia eu tava rolando os comentários de uma entrevista que ele fez. E os caras metendo pau no cara, cara. Metendo pau no cara só porque ele tava falando o que ele pensa. Renan, é exatamente esse que é o problema da internet. Você não pode falar o que você pensa. Eu tenho que, tipo, algumas assim, coisas tem que ser... obrigar você a pensar como eu. É. Ah, mano. Então, ficou cara. Igual o Thiago falou, realmente tá extremo. E não só em política, em tudo, Renan. Olha isso. Eu tava vendo lá que a menina contratou uma babá pra ter... Logo que nasceu o bebê, ela contratou uma babá. E eu coloquei isso no Instagram. O que vocês acham disso? A maioria, nossa, Gi, que legal. Se eu pudesse, eu também contratava. Tem gente que falou, não, a mãe tem que ser 100% mãe, não precisa, não tem necessidade de babá. Então, assim, e eu acho errado quem tem babá desse jeito. Sério? Então, assim, quem somos nós pra julgar? Quem tá errado? Entendeu? Quem sou eu pra julgar quem gosta de um partido, quem gosta do outro partido? Eu gosto de um, pronto, acabou. Mas tá tudo certo, gente. E vida que segue. A realidade, é. Não, mas a internet tá meio pesada quanto a isso. As pessoas elas não respeitam mais. Você tem que pensar como eu. Você tem que ser como eu. Você tem que ter a mesma opinião minha. Isso. E isso é muito tenso. Credo, cara. É. Por isso que é o medo. Não é o medo do cancelamento. Mas assim, hoje em dia eu percebo que se você fizer uma vírgula que não agrada tal pessoa, a pessoa fala, eu não gosto mais dela. Eu vou deixar de seguir ela. Eu vou seguir. Ah, porque ela falou isso. Às vezes você nem falou. Isso. Sabe, às vezes foi só uma opinião que você deu. Então, o mais louco é as pessoas pegarem uma opinião nossa e levarem aquilo pra vida. Isso. Tudo de bom que a gente já fez. É. Exatamente, cara, Renan. É muito louco, tudo cara. De legal que você já fez, tudo de legal, de dica que você já deu, de dica boa que você compartilhou, sabe? Tudo. Aí vê uma vírgula. Nossa, lá. Por isso que a gente tenta trazer o humor hoje. Por no isso Instagram, que é. Porque é leve, é uma coisa gostosa, é bacana, de ver, é sabe, de Renan? Ver. Pronto. É, é uma não, coisa é. Que não vai pesar, todo mundo vai ver. Eu vou tirar um sorriso de Mano, quem vê. Eu tenho dado muita risada. Não. Aonde a gente. Com certeza. Renan, aonde a gente vai, tem alguém pra falar. Ontem a gente foi no shopping, né, amor? O cara vem aqui que eu quero tirar uma foto com você. Olha. Melhor casal do Instagram, né, amor? Aí a gente acha legal. Pô. O ginecologista, você viu? Já levantei pronta já pra ir no ginecologista. Ele me pegou, Renan. Ah, pô, mas aquele cara é muito gato. Você viu? Aquele cara é maravilhoso. É maravilhoso. Não, e aí eu tava. A gente rindo pra caramba na chácara ontem, porque a menina mandou assim. Eu sou muito mais o seu marido do que o ginecologista. Olá. Né, amor? Aí ontem eu postei, não sei se você viu, ontem à noite eu postei do... Qual foi? Ah, é, da gente indo dormir, a gente vai dormir igual uma alma, pro marido não acordar, não querer nada, né? Aí a mulher já mandou assim, eu, se fosse você, eu aproveitava do seu marido enquanto sobe. Olha pra você ver, Renan. Eu que não ia deixar ele dormir. Eu que não ia deixar ele dormir. Sexual. Renan!
Então, assim, eu recebo cada comentário hoje em dia. Você não tem noção. E eu rio, sabe? Meu, aí eu poderia muito bem me sentir mal com os comentários e responder. Meu, eu dou risada junto e tá tudo certo, sabe? E pronto. Então a gente vai aprendendo a lidar, gente, com a internet. Demais. Mas, é muito assim, gostoso. Mesmo fazendo humor, tem alguns vídeos que viralizaram, né? Alguns. Sim, eu dei uma olhada lá. Com mais de 100 mil. É. E se você olhar nos comentários, tem com mais de 100, sempre tem alguém que ainda fala mal. Que ainda fala mal. Mas não são, porque são atores, vídeos que, né, viralizaram. Mas assim, o cara fala, nossa, que atuação ruim. Que atuação mas ruim. A gente faz isso falando isso. É. Então assim, a gente lá, sei lá, lá. Deu. É. Foi eu de novo. Pelo amor de Deus. Aqui, por favor. Por favor. Nossa, porque assim, nunca, é por aí que a gente vê que nada tá bom, Renan. Você tenta trazer humor, você tenta trazer, tipo, a maioria, 99,9%. É mesmo. O pessoal cobra como se... Não, vocês têm que ser ator. Vocês têm que ser ator. Calma. Não, a atuação foi muito falha. Mano, vocês têm que ter um saco desse tamanho. Renan, mas assim, a maioria, Renan, são poucos, né, amor? Porque a maioria dá risada, a maioria responde legal, responde... Então, assim, é um, dois, três comentários que a gente fala, nossa... Bom, mas e, assim, são dois extremos. É. Tem gente que fala mal e tem gente que manda mensagem do meu, eu tô com depressão e tá me ajudando. Tá me ajudando. A gente recebe uma mensagem assim, cara. A gente recebe mensagem desse jeito. Nossa, eu tô com depressão, comecei a te seguir porque eu vi no Explorer do Instagram e tô dando muita risada e meu... Foi desse jeito, né, amor? O meu corpo não voltou logo depois que eu tive filho. Estou numa depressão. A pessoa te conhece e quer, vai descobrir um pouco das coisas exatamente que você passou e se identifica. Identifica. Né, tá vendo, Renan? E agradeceu. E agradeceu. Então, assim, isso que deixa a gente feliz. Isso que dá ânimo pra gente continuar, sabe? Eu passo muito por isso, né? Quem me segue lá no Instagram vê que eu coloco conteúdo de superação também, de autoestima, de alta performance, sabe? Muita coisa nesse sentido. E eu recebo muita mensagem assim, Renan, não para. Não. Exatamente. Para, tá da hora, tá. Exato. Muito legal. E não é isso que dá força? Não dá vontade de fazer mais? Porque, meu, você vê que... Aí a gente foi ontem fazer laser lá e a menina falou, Gi, eu tô dando muita risada. E assim, elas já vão dando ideia de próximo vídeo, sabe? Isso. Porque é legal, Renan. Eu acho que é isso que tem dado certo em questão de... Pô, já tá tudo tão saturado. Tá tudo tão pesado, pandemia, política. Aí a pessoa entra no Instagram e fala, eu quero dar um pouquinho de risada. Isso. Sabe? E pronto. E fala assim uma coisa. O Instagram seu hoje, ele tá com 31.800 pessoas, né? Vamos dizer assim, né? Você já teve noção de quantas pessoas são isso? Eu não tive noção. Você tá ligado que o pessoal joga na internet, Na internet pra ver, né? Que é um campo. Isso, mano. Eu nunca joguei isso. Louco, eu vou fazer isso, Renan. Você deu uma ideia. Eu vou fazer lá depois pra gente tomar noção. Eu acho que o estádio do Guará aqui, ele deve caber o quê? Umas 40 mil pessoas? Juntas, assim, em pé? Não, a capacidade do estádio deve ser de 40 mil pessoas. Nossa, imagina tudo isso diante ali. É isso, você lá no meio e todo mundo ali, ó, te olhando, cara. Renan, é loucura, né? Meu Deus. E assim, agora a gente tem visto, né, amor, que tem vindo bastante gente, tipo, Acre, Amazonas, que? Sul. Olha. Né, amor? Mas então, assim, porque a gente teve um vídeo lá que teve quase 2 mil compartilhamentos. Então, um compartilha com o outro, compartilha com o outro, compartilha com o outro e compartilha. Internet não tem. Meu, eu posso pegar um vídeo e compartilhar lá com Portugal. Posso pegar um vídeo e compartilhar. 15.769. Ah, ficou pra trás, ó. Nossa! Dois estádios do Guará. Ai, meu Deus do céu. Eu fiquei até emocionada agora. Né? É, meu Deus do céu. Mano, olha que loucura, gente. É muito bom. É gostoso, é gostoso. É, tem a parte. Principalmente pelas pessoas que a gente ajuda. Sim. Né? Eu fiz uma conta esses dias, eu fiquei meio chocado até. Ah. Quando eu tava fazendo oração, tava fazendo pregação, um monte de coisa, eu comecei a fazer uma linha do tempo. E eu contei aproximadamente 5.500 pessoas, cara, que eu já ajudei, assim, diretamente. Caramba, Renan. Aham. Em casa, depois da oração que eu fazia, depois das pregações, eu tinha que ficar ali depois. Aham. A gente pedia, a gente ia conversar, senhorinha, gente nova, de tudo, cara. É muito, tá vendo? Louco. E é gostoso. E uma coisa eu falo pra vocês, gente. Tudo se resume em fé. Tudo se resume em fé. Quando a pessoa, ela aprende que a fé dela realmente tem a força de curar ela, a fé dela tem a força de tirar uma depressão, ela consegue entender o poder de Deus na vida. Exatamente. É igual a gente tava conversando antes, né, Renan, da intuição. Intuição feminina, não sei, masculina, você estava me explicando isso. Que intuição é uma coisa que não se compreende, né, não isso. Se explica. A intuição é um subconsciente nosso, né?
E por ela ser essa subconsciente, ela é o sentimento mais puro nosso. Com certeza. Então por isso que a nossa intuição, ela sempre tá certa, ela nunca tá errada. E assim, eu já passei por algumas, né amor? Algumas coisas assim que eu falei pro Thiago, ó. É isso. O Thiago falou, não. Tô sentindo isso. Tô sentindo isso, amor. Eu tenho certeza que é isso. Porque fulano, você quer, você quer, você quer. Não, você tá, não. Não, você tá louca. E no final era. Sabe? Então assim, não sei a intuição masculina, mas a feminina, quando tem alguma coisa, você fala, é isso? Você pode ter certeza. É o que a gente tava conversando, é uma linha tênue entre verdade, paranoia e intuição, tá ali no meio. Tá ali no meio. Mas alguma é verdade. Tá, mas ela tá te falando alguma coisa. E alguma coisa vai acontecer. Isso, tá. É igual mãe. Você sai de casa, tá toda pronta. Se a mãe falar, não vai porque eu tô sentindo. Vai chover, leva guarda-chuva. Nossa, mas sol, mãe. Não, é, filha. Tô pronta pra balada. Não, filha, não vai porque eu tô sentindo alguma coisa. Meu, você vai pra balada, você já vai cabreira que vai acontecer alguma coisa. Ou você nem vai. É muito louco. Porque mãe fala, pelo menos a minha. Eu não acreditava, Renan. Quando eu tinha meus 17 anos, meus 16 anos, minha mãe falava as coisas, José. Eu, a sua amiga, eu gosto dos amigos, mas quando tem uma aqui, essa aqui eu não gosto, essa aqui vai dar B.O., essa aqui, e dava B.O. mesmo, Renan. Então assim, eu comecei a aprender. Aprender, é, que tipo que assim, mãe era a realidade. Eu tenho que deixar um espaço especial pra minha mãe, de comentário. Sim, dela. Nossa, minha e mãe. E falando em comentário da mãe, os comentários da mãe da G. Os comentários da minha mãe são os melhores. Eu fixo agora, eu já tô fixando já os comentários. É. Continue fazendo isso, porque eu e a Thaís, a gente não precisa mais ficar procurando. A Thaís falou, o melhor são os comentários da sua mãe. A Thaís que me mostrou, meu amor, olha os comentários. Não, sua mãe, né? Marília. Olha os comentários da Dona Marília. É, Marília, Marília. Exatamente, Dona Marília nos comentários. Olha, falei, mãe, você tá muito fogueta, viu? Vamos calmar o sangue. E ela falou, Thiago, das coisas. Nossa, eu tô risada. Ela dá risada. Nossa, minha mãe é assim mesmo. Ela comenta e. Ó, o mais. Fica lá no celular. Né, amor? Fica lá no celular. O mais louco. Mãe, comenta aí, mãe. Vamos lá. O mais louco do podcast é que a gente mapeia mais ou menos uma conversa, olha onde a gente já tá parado. Não, a gente começa. A gente pensou numa coisa aqui. Que a gente falou lá no começo. Vocês pensam em elevar o nível, talvez? É tipo assim, sei lá, vou criar um stand-up. Imagina vocês dois fazendo uma coisa, uma nossa, parada. Nossa, você imagina. Um pouco acima mesmo do normal. Do normal. Fazer um roteirinho e num dia fazer uma apresentação uma vez. Não, a gente pegou esses dias, né amor? Vamos fazer uma live. A gente fez live. Meu, deu mais do de nada, 100. Do nada. Vamos entrar ao vivo. Mais de 100 pessoas. Dois. É. E todo mundo conversando. Tá? Não, a gente entrou no meu perfil. E nem precisou do dele, sabe? Foi só no meu. E assim, você tá fazendo cookie, né amor? Só pra bater papo. É. E assim, o pessoal batendo papo e conversando, então é gostoso, Renan. Eu tô louco pra fazer uma live. Sabe? Juro, e assim, teve uma vez que a gente fez uma live também, a gente abriu o caixinho de perguntas, choveu o caixinho de perguntas pra gente. O que como é, amor? Relacionamento, vocês nunca brigam? Qual que é a frequência? O pessoal pergunta de tudo. E assim, a gente conversa de tudo, sabe? A gente fala. A vida nossa é um livro aberto. A gente é perfeito, né? Mas não, a gente briga, a gente conversa. Mas assim, Renan, não sei lá na sua casa. O diálogo é tudo. Não quando a gente está em DBM, porque se você está em DBM. Você dá um chocolate. Você dá um chocolate e acalma o leão. É demais. Mas. Né? Cara, eu sou uma pessoa que eu sempre falo isso. Eu amo conversar. Uhum. E assim, cara, eu amo conversar também. A gente conversa de tudo, a Thaís. E o mais louco, cara, é que eu sou. Eu gosto de explicar as coisas. Nossa senhora. Então. Ariano? Putz, grila, Renato. Precisamos, eu sempre falo para meus clientes, meus amigos, cara, a gente precisa dialogar. Sim. Sabe, eu gosto de resolver tudo na conversa, cara. Tudo conversando, se alinhando, explicando. Uh-huh. Porque é quase a mesma coisa lá que a gente falou do Instagram, são realidades. Sim, cara. Totalmente diferente. Então, assim, você precisa saber que o Thiago, ele tem uma educação, sabe? Ele teve lá um jeito de ser criado e tudo mais. Então, aquilo ali, às vezes, está enraizado ali nele. Uh-huh. É difícil a gente mudar realmente uma pessoa para que ela seja, esqueça o passado, esqueça o que a mãe, a não ser quando, tipo assim, teve uma criação muito ruim, né, a mãe batia e tal, aí a pessoa mesmo fala, eu não vejo a hora de mudar. De mudar, de sair, diferente. De ser diferente. Mas às vezes você teve uma criação, pô, você foi amado, você foi querido, você foi paparicado, sabe? Então aquilo ali vai enraizando na gente. Com certeza. Aí chegou uma menina na vida nossa,
querendo mudar algumas coisas, aí às vezes o relacionamento não dá certo, por quê? Porque não consegue respeitar tudo aquilo ali. Respeito. Entendeu, cara? Tem que respeitar. Obviamente, na conversa, pô, Thiago, eu sei que você fez isso, você fez aquilo e tal. Isso é normal no relacionamento, né? Com certeza. Mas a gente precisa realmente respeitar a forma que a outra pessoa pensa. Eu também acho exatamente isso, Renan. E pra falar. Falando de relacionamento, eu falei, a gente vai falar de tudo. Eita, lá, ele andou até pra trás. A gente, antes de começar. Vou até tomar minha água. Antes de começar a gravar, a gente ficou uns minutos aqui conversando. A boca tá até seca. E assim, ó, a Gisele me contou uma coisa. É que eu achei muito louco. Você não toma remédio, você não toma nada. É, porque nada. A gente começou a falar de hormônio, né? Isso. De TPM, de Ariana. E eu falei, não, deve ser hormônio, porque eu sou totalmente limpa. Em relação a hormônio sintético, que fala, né? Deve ser isso, né? Se eu estou errada, me corrijam aqui. Mas em relação ao hormônio, eu sou totalmente limpa, né? Porque eu não tomo remédio, não. Você sabe a história do meu Dil, né? Contei esses dias a história do meu Dil. Dil também era hormônio dentro, né? Então, assim, não tomo remédio, não uso Dil, não uso nada. O que eu tenho pra usar? A fé, né? A fé é boa. A fé é ótimo. E olha, bastante gente usa fé, viu? Não, brincadeira, gente. A gente utiliza hoje, todo mundo pergunta que método que você usa. Mas, gente, o pessoal esquece da camisinha, o que acontece? Muito louco, né, cara? É, camisinha, 100% camisinha, né, amor? Cara, é muito louco, gente. É que eu sou uma pessoa que a Thaís também sempre tomou remédio e tal. Então a gente usou camisinha poucas vezes, cara. Mas eu fico pensando, falei, Thiago, coitado, 14 anos junto ali. Não, a gente tomou remédio antes da Manuela, tipo assim, eu tomei remédio, né, desde o começo da relação até... Na verdade, uma amiga nossa teve trombose com remédio. Aí a gente ficou meio... E desde... Nossa, calma aí. E assim, quase morreu mesmo, sabe? Que foi isso? Tenso mesmo, e ela tomava o mesmo remédio que eu. Nossa, aí eu falei, opa, daí a intuição com a paranoica, a verdade, ali já juntou tudo. Ela nunca mais usava. Aí eu falei, quer saber? A gente já vai casar ano que vem, vou parar de tomar remédio agora, vou dar uma limpa no... Porque eu falei, a gente conversou isso também. Uhum. Tudo na minha vida, Renan. Tudo certinho. É tudo pensado. Minha mãe sempre falou que, tipo, cada coisa tem seu tempo e pronto, acabou. Uhum. E tá tudo certo. E aí a gente parou, eu parei de tomar remédio. Vou parar de tomar remédio, vou dar uma limpada. Isso pensando já em engravidar. Não, eu pensando lá na frente. Parar mas de frente, usar hormônio mesmo. Parar de usar hormônio, mas legal. Nada deixando pra, vamos ver se engravido. Não, porque eu não queria, eu iria me casar. A Manu veio de surpresa, então. Não veio de surpresa, a Manu veio porque a gente quis muito. Calculado. Sabe? Calculadíssima. Porque, assim, a gente parou, eu parei de tomar remédio antes de me casar, falei, vou dar uma limpa, mas vou me cuidar, né? Uhum. Vou me cuidar pra não engravidar. Eu não quero engravidar agora, se Deus permitir, quando a gente pensar... Ele, né, juntamente com Deus, ele vai nos dar um bebê. Mas a gente parou de tomar remédio, dei uma limpa, fiquei 2 anos sem usar o remédio. Aí foi que a gente falou, vamos agora? A gente sentou, conversou. Legal. Tava até no shopping, né, amor? Falei, amor, brotou a ideia. Desculpa. É, falar bom pra nada, conversar, nada, falei, do nada. Eu falei, amor, brotou a vontade aqui. Eu acho que eu tô com vontade de ser mãe. E você acha que aí foi o Thiago engoliu, comendo assim, ó. Ele até meio que deu uma... Uma engasgada, falou, mas como assim? Eu tô comendo, você tá com esse papo. Olha. E foi assim, foi um papo, tipo assim, mulher, tô com vontade de ser mãe, tô e sentindo que tá foi florando. Coisinha que você... Uma filhinha de uma amiga que você foi, viu, sabe por quê? A gente, em 2017, a gente foi pra Disney. Nossa, que delícia, né? Foi, ai, Renan, quando o dólar tava bem mais amigável, quando não tinha pandemia. Tava uns 3 e pouco, né? 3 e pouco a gente pagou. Que delícia, cara. A gente pagou 3 e pouco. Se o dólar fosse 3 e pouco, eu já tava lá na Disney. Não, e olha aqui, naquela época, a primeira cara, né? 3 e pouco. Falei, gente, sabendo que meu irmão foi pra Cancún ano passado, era R$2 o dólar. Não, entendeu? Mas assim, pagamos, fomos. E foi com a gente uma amiga. E ela tinha uma bebezinha de 4 anos, né? Uma menininha de 4 anos. Quando você foi na Disney, foi só vocês dois. Foi nós dois, um casal de amigos. Com a filhinha. Com a filhinha e meu irmão. Que delícia. Aí a gente começou. Aí vendo. Sempre era um sonho? Sempre era um sonho ser mãe. Sempre. Não, de ir pra Disney. De ir pra Disney também foi sempre. Vá, quem não tem um sonho? Uma etapa. Ela só ia ser mãe depois. Quero de novo. Ah! É. Então, tipo assim, você é mãe, peraí, deixa eu ir na Disney primeiro, entendeu? Porque depois, como que eu vou levar minha filha e vou nas montanhas-russas? Eu quero chegar aqui e falar. Nossa. Tanto que a gente viu que é bem mais difícil ir com o filho, né? A nossa amiga foi com a menininha e assim, quando ela ia, o marido tinha que ficar. Quando, às vezes, a gente ficava com a Helena pra ela ir. Então, é bem mais complicado, realmente, ir com o filho. Aí eu falei, beleza.
E aí foi vendo a Helena, falei, gente, que belezinha. Nossa, parece que tá florando uma coisinha aqui no meu coração. Tempo, a Helena? A Helena tinha acho que uns 4 anos. Nossa, era lindinha. Já tá numa fase legal. A Manu tem quantos anos hoje? 3 anos e 3 meses. Nessa fase, é uma delícia, né? É uma delícia. Mano, 4 anos. Ai, que gostoso falar tudo, né? É uma delícia. Aí eu falei pro Thiago, aí a gente voltou. Eu falei pro Thiago, nossa, mas uma coisinha estranhinha, gostosinha, né? Mas vamos! A gente foi em janeiro. Falei, mas vamos dar uma seguradinha ainda, pá, gostosinho, mano. Gostosinho, né? Não sabe como é que era. Pra como ser, que era. Ser pai? Ou... Sempre. Sempre isso. Legal. Engraçado, Renan, que ele sempre quis ser pai de menina. Ah, eu não acredito nisso. Não, e pra mim, o que Deus mandasse... O que Deus mandasse... Mas lá no tava fundo, ótimo. Não, se fosse, se ele falasse assim pra mim, o que que você quer? Qual a sua preferência? Menina? Menina. Eu também, Renan. Tinha vontade de ter menina pra brincar de lacinho, pra não sei o que. Aí veio uma menina loira ainda. Ai, Renan acabou. Do céu. Não, aí beleza. Aí... Peraí. Uma menina loira, é verdade. Da onde que você fez essa menina? Ai lá, vamos explicar, amor. Tu tem uma explicação. Minha sogra é bem clara. O meu sogro tem irmão que é bem claro, do olho claro, né amor? São os primos tudo... É, do olho claro. Meu avô, olho a claro. Minha mãe é minha mãe, a tia Neide e a tia Nésia. São três irmãs. Uhum. Casada com três irmãos. Deu pra entender? Três irmãs com três irmãos. Ou seja, a mesma coisa, eu, o Thiago, eu, a minha irmã com a minha irmã, sendo casada com o Thiago, o irmão e os irmãos do Thiago. Entendeu? São que três. Loucura. É. E assim, a gente é primo. E esses primos que nasceram, tudo bem clarinho. A Jo é loira do olho claro, do olho verde. Branca. O Tiguera, meu primo, loiro do olho verde também. E assim, só o Marco, né? O Juninho e o Jean que são mais morenos, sai né? Mais escuro. É, quem mais? Só tá, é, só eles. E o meu irmão é bem clarinho também, não tem olho claro, mas meu irmão é branquinho. E aí que puxou. E a minha sogra tem irmã que é loira do olho azul. Que é isso? Né, amor? A tia Marga é loira do olho azul. Tanto que a neta da tia Marga é loira do olho azul. Sabe? Então, assim, tem pra quem puxar. Olha que foi uma, um negócio de gene muito louco. Vocês, então, né? Mas quando ela nasceu, ela era morena, né? Ela tinha o cabelinho bem, bem escurinho, né, amor? Super escuro o cabelo. É. E o cabelo ainda nem cai. E quando caiu, começou a nascer o cabelo loiro. A gente falou, ué? E beleza, loiro é. E agora é loiro. Branca. E a mãe pretinha. Como que pode um negócio desse, Renan? Meu Deus, tá vendo? Que legal. Mas a gente tava falando disso, aí vamos voltar lá. Aí falei com o Thiago, beleza, vamos engravidar, vamos. Júlio, a gente tentou uma vez, falei, se vier, veio. Se vier, não veio, tá bom. A gente não tava ainda. Uhum. Aí agosto, falei, amor, agora eu quero. Agora, força. Vem. Força. Agora vem com força. É aquele negócio que você falou, não aguento mais. Nossa senhora. E assim, eu sou tão. Eu falei pra você que eu era certinha, né? Eu sou tão certinha que eu fui no médico. É chata, né? É. Eu fui na médica antes. Esse papo a gente fiz... deixa pra. É. Eu fui no. Ó, gente, vou trazer o Thiago. Pai da Manu. Pai da Manu. Já trouxe a Gima, ainda vou trazer o Thiago. Renan, pra falar, gente. A gente foi. Eu fui na médica. Falei, tá tudo certo, fiz todos os exames. Comecei a tomar ácido fólico. Falei, não, agora vai. Ácido fólico é um nutriente lá, uma vitamina, porque você tem que tomar o ácido fólico quando você tá grávida. Então você já pode, quando você tá pensando em engravidar, você já pode tomar um pouquinho antes. Desenvolvimento da criança. É, também. Aí eu falei, quer saber? Vou começar a tomar esse trem aqui antes já, né? Comecei a tomar também e fui na médica e falei, não, quero o exame de ovulação. Fui lá, fiz exame de ovulação pra saber que dia que meu óvulo ia soltar lá, que ia pá, tum, pum, entendeu? Mano, falei pro Thiago, venha. É. Renan, eu sei o dia que eu engravidei. Você não acredita. E assim... Quando vocês estavam em casa? O dia que eu engravidei? É. A gente tava em casa, né, amor? A gente foi em o casa. Dia que... Nossa senhora, né? Bora. Não, mas a médica falou assim... Você morava ali naquele apartamento? Não, a gente morava em casa, na nossa casa. Aí, que a doutora falou assim, ó, Gisele, não faça todo dia. É dia sim, dia não. Isso daí todo mundo vai gostar, né? Ó, escuta aí, que tenta aí. Não façam todos os dias. Dia sim, dia não. Verdade, né? Dia sim, dia não, pro espermatozoide não ficar tão novo e não ficar tão velho. E querendo ou não, o tempo que tem pra ele caminhar lá, dia sim, dia não, a hora que é suficiente. Porque, ó, por exemplo, fiz hoje. Aí tá, vamos supor que tá caminhando, tá quase chegando lá. Né? Não é na hora. Então, assim, é muito louco, né? O dia do ato, o dia da da fecundação e o dia que realmente implanta no útero são totalmente diferentes. Nossa, semanas que depois. Que aula. Que aula. Tinha dia sim, dia não. Aí comecei a sentir uma dor. Aí a gente viajou.
comecei a sentir uma dorzinha estranhinha, como se fosse uma cólica. Falei, mas não tá no dia ainda de descer. Ah, Renan, é, não tinha esperado nem 30 dias. Tá bom pra você ou não? Aí desceu como se fosse um sanguinho preto. Eu falei, já li isso daqui na internet. Esse sanguinho que é sangramento de nidação. É a implantação do óvulo fecundado no útero. Misericórdia! Não, ela saber tudo. Aí eu nem contei pro Thiago, falei, não, vou ficar calma, né? E ele querendo ter relação comigo lá. Falei, não. Bichão, garanhãozão, falei, não, eu não quero, não, tô com cólica, não, não sei o que. Não, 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 deixa quieto, agora não. Mas por que não? Porque agora não, agora não quero. Que dorzinha de cabeça. Aí foi isso, entendeu? E realmente era o sangramento de nidação, né, amor? E foi top da balada. Você descobriu a gravidez. Aí cheguei em casa no domingo à noite. Tiago foi de viagem. Foi... Deixa eu te perguntar agora. Aí você tava sozinha nesse rolê aí? Sozinha no domingo. Não, no domingo. Desceu lá o negocinho? Não, o negocinho. Aí eu falei, cheguei em casa no domingo de madrugada, né? Que a gente foi de excursão. Olha que rolê. Aí na segunda-feira de manhã o Tiago foi trabalhar. Aqui, né? E eu quieta, né? Muda. Mas não tinha. Porque já era certinho, com certeza. Tinha um planejamento como contar pra você. Só que seguinte, 30 dias, né? Que dava pra ver. Eu não tava nem com 30 dias ainda. Ou seja, eu não tava nem perto da minha menstruação descer. Minha menstruação ia descer dia 15. É igual que era dia 11. Né? A Manuzinha fez. Ah, ou seja, opa! Opa! Tô aqui sentindo. Grave. E assim, era pra descer dia 15 de setembro. Era 11 de setembro esse dia. Aí eu falei, ah, vou comprar um teste. E, né? Aí eu cheguei lá, seguidora minha pra vender o teste. Falei, ah, eu quero um remédio de dor de cabeça. Renan, você acredita? Foi muito louco. Lembro até hoje qual farmácia foi da Avenida João Pessoa. Peguei, voltei a pé pra casa. Que saco! Falei, ninguém pode saber. Voltei pra casa, falei, puta, menina me conhecia, né? Pediu um remédio de dor de cabeça. Agora não, eu vou lá na droga. Não tem como, gente. A fofoca vai sair. Não, a fofoca ia rolar, né? Nossa, mãe do céu, sabe quem teve lá na farmácia hoje? Comprando um remédio de... Pode ser certeza. É, comprando um negócio de gravidez. Pessoal, um teste de gravidez. Aí, beleza. Pra quer saber? Vou pegar o carro, vou lá na JK. Lá na drogaria São Paulo. Aí não vai ter BO, né? Coisinha lá? Cheguei lá, minha prima trabalhando na drogaria. Falei, quer saber? Que se dane. Ah, Vivi, vê aí um teste aí que eu não sei. Tô achando graça. Falei, então a verdade é essa, no cru, se tiver mesmo, vai ficar sabendo. Aí cheguei em casa, fiz. Renan, mas você coloca lá no xixi. Aí deu uma faixinha e falei, ah, não é nada não. Deixa aqui, vou tomar banho. Não deu nada, não. Deu nada, não. Renan, a hora que eu voltei, tinha uma faixinha, mas assim. Só eu enxergava a faixinha. Falei, então, gente. Aí começou a me dar o negócio. Tá. Nossa senhora, não é? A faixinha tava. Renan, mas é uma faixinha muito clara. Porque quanto mais dias passam, mais o beta-HCG aumenta. Faz sentido, né? É, e mais a faixinha fica escura. E tem que dar duas faixinhas. E a segunda faixinha tava muito clarinha. Falei, gente, será que tem uma segunda faixinha mesmo? Eu já comecei a ficar nervosa, já comecei a suar, já comecei. Quero ligar pro Thiago, não posso. Aí liguei pra Maísa. Falei, Maísa, eu tô passando na sua casa agora. Você vai ver se tem outra faixinha. Eu sou tão louca. Maísa é minha amiga. Aí falei, tem. Ah, não, gente, tem outra faixinha. Vai no médico. Falei, beleza, vou marcar o médico hoje. Você vai comigo. É, segunda-feira. E você vai comigo pro médico hoje? Tudo em um dia só. Um dia só. Vamos no médico? Vamos. Tá cheguei. Trabalhando? Não, detalhe. Ela não falou isso. Ela falou, vai agora fazer um teste de sangue. Fui lá, fiz exame de sangue, beta-HCG. Fiquei lá na internet. Ai, tô. Aí deu, beta-HCG deu, tipo, baixíssimo, mas deu. Falei, opa, tô grave. Já marquei ginecologista pra aquele dia à tarde. Levei o... Dona Marília, até o momento... Ninguém sabendo nada. Não sabia de nada. É só a Maísa. Ai, Maísa foi comigo. Aí tinha uma amiga de uma prima minha lá, nossa, que já foi, pá, já levou, falou, olha, tô sabendo que você tava lá com uma amiga. Então, assim, tudo bem, né? Porque a pessoa fala mesmo, é normal. Aí fui, ele falou, você está grávida sim, pode dar notícia pra ele. Só que eu tava com sangramento. Aí eu falei, ai, meu Deus do céu, eu não vou nem... Vou nem andar pra não ter sangramento. Tenho medo de perder o bebê, né? Nossa, mano. Porque a partir do momento que você engravida, é uma coisa do outro universo. E junta com essa, com esse jeito seu de ser tudo certinho, um pouquinho de paranoia, que você fica... Nossa, você viveu extremos ali, né? Exatamente, Renan. Porque você queria uma coisa... É, nossa, mas mano. O meu não foi do tipo, ai, ai, vou me engravidar, ai, descobri que tô grávida. Não, o meu foi realmente... Você foi com força. É, não foi um negócio desse. Foi. É detetive, é, esse bebê tá perdendo. É. Dia sim, dia não. Dia sim, dia não. Vou lá, dia é, então foi. Aí você chegou na casa dela, tinha um quadro virado de ponta-cabeça com anotações. Não, amor, não vou nem falar essa parte, né? Essa parte do colocar o pé pra cima, né? Bobeira, é, né? Tinha. Não, quero saber. Métodos.
métodos legais pra você engravidar. O negócio deu ali, entendeu? Você pá, coloca a perna pra cima. Joga a perna pra cima e fica cantando. Vamos falar a verdade. Gozou. Perna pra cima! Quantos segundos, quantos minutos? Sei lá, ficava uns 3 minutos, depois era lá. Nossa, saía a perna tão grande. Tipo isso, era. Então tenta antes, coloque a perna pra cima que vai, entendeu? Que doido. Eu não falo que se eu engravidar hoje, porque olha, Deus quer mesmo, entendeu? Porque não, agora não tem nada de perna pra cima, não. Você sabe que tudo. Pra engravidar, obviamente você sabe tudo pra não engravidar. Exatamente, Renan. Então, nossa. Então, enfim, que daí fui lá no mesmo dia, já deixei mais em casa, já comprei sapatinho, já escrevi um bilhetinho, já deixei lá pra ele, ele viu o bilhetinho, chorou e todo mundo chorou junto. Isso foi 11 de setembro. 11 de setembro. Aí no mesmo dia. 11 de setembro. Nossa, dia das congêneras. Olha a data. Não, Renan, e olha só. Aí ele falou assim: não, no dia, na hora. Vamos lá no supermercado, agora você precisa comer bem. Comprou alface, comprou rúcula, comprou espinafre, comprou tudo. E começamos. E comecei a tomar a vitamina de gravidez. Nossa, foi muito legal. Mano, parabéns, viu? De verdade, ó. Foi. E nasceu a loura aí, tá vendo? Ai, meu Deus do céu. Acho que coloca a perna pra cima que nasce loira, gente. Tá vendo? Mesmo bolinha. Mesmo bolinha. Tudo certo. Aí foi isso. E aí que eu engravidei, entendeu? Mas você contou pra sua mãe? Contei pra minha mãe? Porque sua mãe, cara. Não, não contei sua pra... Sua mãe e seu pai são bem legais. A gente não contou pra ninguém. A gente não contou pra ninguém, Renan. A gente fez uma super de uma surpresa. Nossa, todo mundo falando, ah, precisa engravidar, você quer... Não, gente, não. Marquei vocês comemoraram sozinhos. Só nós dois. E tal, assim, e agora? Estrategista. Entendeu? Lá absurdo. Em cima, absurdo. Aí contei pra minha mãe, falei, vou contar pra todo mundo. Vou contar pra minha mãe, pro meu pai, pro minha sogra, meu sogro, minha cunhada, meu cunhado, só. Meu irmão. E aí só. Um jantarzinho. Aí convidamos só a Alane, que também tava grávida, né? E o Flavinho. Casal de amigos. Aí marquei um jantarzinho. Falei, pai, o senhor vem fazer um churrasquinho aqui em casa? Ah, vou fazer um churrasquinho aí, beleza. Nossa, imagina. Aí falei, ah, é todo mundo ali, outro bebe um pouquinho. Falei, ah, gente, espera aí um pouquinho. Fechamos a porta, né? Subimos, colocamos uma camiseta. Vou ser papai. Caramba. E a gente abriu a porta, assim, tem um vídeo no Instagram. A gente abriu a porta e falou, oi! Nossa, e que quase todo mundo surtou, né? Mano, sua mãe caiu dura, Ai, não acredito! Meu pai ficou assim, ó. Deu uma travada, ele não acreditava. Dá uma olhada no Thiago assim, né? Quer matar o Thiago. É, tá vendo? É menininha, meu Deus do céu. Mas é desse jeito aí, engravidei, contei desse jeito. Foi muito legal, Renan. Foi muito gostoso. E é gostoso ficar grávida, né? Porque todo mundo faz o que você quer, na hora que você quer, do jeito que você quer. Renan. Nós homens não temos esse privilégio. Não. Mas olha que, né? Por que ninguém veio falar assim, olha que beleza. Olha, saiu daqui. Isso ninguém fala, Renan. Mas é muito legal, porque daí todo mundo faz, aí você coloca os desejos, toda a culpa do neném. Ai, tô com um desejo de comer uma você coxinha. Tem loucura? Mas loucura. De verdade. Sabe? Eu conheço gente que quis comer tijolo, né? Isso. E não, esses negócios eu nunca tive, não. Mas não, mas aí o que que eu tive? Eu não vomitei nenhuma vez, Renan. Caramba. O que eu tive foi, tipo, nojo de comida. Você acredita? Eu não conseguia comer no shopping, eu não conseguia comer em restaurante, eu não conseguia comer em lugar nenhum que não fosse a minha comida. Até comida, tipo, da minha mãe, às vezes me dava ânsia de comer. Sabe? Eu era muito louco, era uma coisa muito doida. Sensacional. Tá vendo? E aí eu tive desejo, mas nossa, meu desejo vai dar risada. Meu desejo era comer brócolis, era coisa tudo muito ácida, tipo, brócolis com limão. Aí eu comecei a ter um pouquinho de ânsia. Aí eu cheirava o limão, tomava sorvete de limão, tudo com limão, muito limão. E foi isso, entendeu? Aí eu comia muito brócolis, tomate, né, amor? Eu, tomate de manhã. Particularmente, eu ficava muito bravo com ela. Renan, era tomate. Não era uma alimentação saudável, entendeu? Uhum. Renan, você é um cara que sempre continua chato, né, mano? Nessa questão. Renan, era tomate, mas é engraçado, porque assim, não roda. Não adianta você falar, ah, você tem que comer. Falasse, você também sabia que não era uma coisa saudável, né, mano? E assim, era tomate no café da manhã, dois tomates no almoço, tomate no café da tarde, tomate na janta. E limão. Gente. Pipoca quando? Só. Era tomate, muito louco. Tomate, resumindo a tomate. Então eu comi uns 72 mil tomates na gravidez. Mano, eu lembro quando eu era bem novinho, eu gostava, amava de comer tomate com sal. Ai, delícia. Tomate é gostoso até puro. Você
Mordeu hoje tomate. Hoje em dia não tem mais isso, cara. Que loucura, né? Eu amava. E assim, eu peguei uma urquinha e no de restaurante. Tomate. Não era de tomate. Foi de um negócio só, que é até bem conhecido aqui em Guará, não posso nem falar nome. O Thiago queria comer um negócio do meu lado e eu quase vomitava no carro. Eu falava, e eu assim, ficou uns 2 anos agora, há um tempinho atrás, que eu voltei no lugar, que eu comi de novo. Comi com boca a boca, como se nada tivesse acontecido. Mas eu fiquei com urquinha. Dois anos. Isso, depois você vai querer saber. Mas assim, é uma delícia, Renan. Eu não sei por que eu tive isso. Quando a mulher fala que pegou nojo do negócio, a grávida, né? Eu acho que tem que dar razão pra ela, porque realmente é um negócio muito louco. A gente tava falando aqui, amor, de hormônio que sobe e desce, de porpério, que você me ajudou demais. Foi tenso. Mas tudo passou, graças a Deus. Então acho que é isso que me trava um pouco de ter filho de novo. De passar por todo o porpério de novo, mudança de corpo de novo. Não que isso seja importante, porque isso é o de menos. Corpo pra mim é o de menos. A gente vai lá, trabalha e trabalha o corpo de novo, faz uma academia e tá tudo certo. Mas é tudo isso de novo, é ter ajuda. Se eu tiver outro filho hoje, Renan, eu vou ter que dar uma parada. Vou ter que dar uma diminuída de tudo que eu tô fazendo, entendeu? Então, vou ter que parar por causa do bebê. Aí vou ter que arrumar quem me ajude 100% do tempo, porque como que eu vou trabalhar, como que eu vou ter duas crianças em casa? Às vezes as pessoas acham que a gente tem, tipo assim, é tudo perfeito pra gente. Não, né? É tudo perfeito, não. Teve uma dermatite. Eu falei da dermatite aqui. Né? Então, Foi tensa. Não, foi tensa no nível de carne viva. Foi carne viva. Carne viva, velho. Carne viva. Vou mostrar pra você, Renan, porque... Eu quero ver. Olha isso daqui, Alexandre. Eu tive que mandar pro advogado as fotos. Tem que entrar pro advogado. Por quê? É alto custo o medicamento. Olha isso aqui, Renan. Não tô acreditando. Foi tenso. Passa pro lado pra você ver. Tinha o meio aqui do seio, era até escuro de tanto que eu coçava, Renan. Meu Deus do céu! Tem mais, eu acho. Tem da barriga. Caramba, pode, mano. Tenso, Renan. Foi tenso. E assim, quando eu falo da dermatite. Não, agora você imagina a autoestima. Onde que vai parar? Nossa. Não é nem por causa disso, Renan. Eu vivia pra coçar. Tem noção? A hora que eu tava dormindo, eu tava coçando. A hora que eu tava. Tudo eu tava coçando. Então, autoestima. Por que que eu vou me arrumar se tá tudo feio? Não vou conseguir passar uma maquiagem. Aqui no meu olho era tudo cheio de dermatite. Então, assim, não conseguia passar uma maquiagem, não conseguia colocar uns cílios. Então, passar por tudo isso de novo. Legal. Sabe? Eu falo, acho que não. Se eu não tivesse isso, eu acho que eu teria outro filho. E, desculpa a minha ignorância, isso foi por causa da gravidez. Eu sempre tive, mas sempre foi amena. Do tipo assim, eu passava uma pomadinha com corticoide, tava tudo certo, não precisava nem tomar corticoide, de vez em nunca. Só que na gravidez eu descobri que eu tava grávida hoje. Amanhã ela florou. Tanto que o Dr. Galhardo, que me acompanhava, falava, Gisele, caraca, eu nunca vi desse jeito. A gente vai ter que fazer um tratamento. E assim, ele foi muito solícito em tudo. Ele que foi, sabe, vendo tudo que poderia ser feito, tudo que eu poderia tomar, tudo que não poderia tomar, tudo que melhorava. Mandou fazer acupuntura. Nossa, a gente foi tentando de todas as formas. Esse aluno aí, que é o meu amigo, meu cliente e apoiador do podcast, ele também faz esse trabalho de acupuntura. É um negócio muito louco. O poder... da acupuntura, né? Um negócio e foi bom. Na acupuntura, foi numa sessão de acupuntura que eu senti a primeira vez a Manuela mexendo. Você acredita? Eu acho que eu tava tão relaxada. Foi muito gostoso. Nossa, que delícia. Isso daí também é só coisa de mulher, né? Isso, homem nenhum. Cara, você falou uma coisa aí que é muito legal, cara. A gente, de uma coisa ruim, a gente tirar uma coisa boa. De uma coisa. Sempre, em tudo quando na vida, Renan. Isso. Quando a gente consegue compreender isso, cara, pô, eu tô fudido e tal. Cara, eu erro muito, eu sou um cara totalmente imperfeito. Com certeza. Só que eu quero sempre, eu sempre falo que eu não erro, eu aprendo, né? Então, tipo assim, eu falho, mas eu pego aquilo e falo assim, caramba, não acredito que aconteceu isso, porque eu fiz aquilo. A partir de hoje eu aprendi com o meu erro, né? Muito louco, e assim, né? Até você aprender com o seu erro, você vai batendo na ponta da faca, né? Então teve uma hora que você acorda e fala, nossa, realmente isso foi um erro, eu não vou fazer de novo, ou eu aprendi com isso e pronto, foi um aprendizado, mas é legal. Mas a partir daí, camisinha, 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 camisinha. Verdade.
A gente tocou nesse assunto e olha a volta que a gente deu. Tá vendo? É por isso que é gostoso que a gente vai lá e conversa. E vai lá no mundo top. E vai contando. E vai lá na China. E bom. O podcast é pra isso, né? Podcast é pra isso mesmo. Podcast é pra isso. Por isso que, cara, se você tá aqui até esse momento, que até agora deve ter mais de horas de conversa. Nossa, Renan. Nossa, deu mesmo. Mais de horas de conversa. Isso eu não senti passar. E a gente nem falou de tudo ainda. Nem falou de tudo ainda. Não, e então, assim. Fica aí, não sai daí não, cara. E foi gostoso aí os papos que a gente já teve aqui, foi bom, delícia. E coisa que eu não contei no Instagram. Eu sempre falo, cara, que a gente precisa somar nas pessoas, cara. Então, sim. Eu até vi um videozinho esses dias, bem bobinho, mas que falou muita verdade. Uhum. Bobinho pra mim, pode ser muito importante. Que é a regrinha dos 5 minutos. Como eu que? Vou falar isso? Não. Tipo assim, se eu tô olhando pra você, certo? E você tá, por exemplo, assim, os cílios caindo, uma mancha no batom. Eu vejo que aquilo ali você pode mudar em 5 minutos, eu falo. É. Entendeu? Então, tipo assim, nota de antes, a camiseta sua tá meio rasgadinha. Você não trouxe camiseta, se você ir embora, você não vai resolver em 5 minutos, é. Então eu falo. Uhum. Sabe? Então, se você quer resolver, se a pessoa vai conseguir resolver aquilo que você vai comentar. Em 5 minutos? Em 5 minutos, comenta. Olha que legal. Se não, guarda pra você, cara. Não vai. Nossa, tá gorda, né? São as críticas construtivas, né? Algumas coisas que são as críticas que não vai construir nada, né, Renan? Não vai construir nada. É, a pessoa só tá querendo passar um pouquinho de maldade mesmo. Eu conheço gente que parece que tem essa vontade de estar falando e meter o pau. E dá vontade de pegar um espelho e falar assim, mano, dá uma olhadinha. Só pra você dar um look pra ver realmente o que que... Antes da gente apontar, né, Renan, a gente tem que ver o que que a gente tá fazendo de bom, de ruim, quem que a gente tá ajudando, quem a gente tem que deixar de ajudar. Exato. Então, é difícil. Mas, é isso sobre a história da gravidez, enfim. A gente se previne hoje em dia com camisinha mesmo, é uma brincadeira, mas assim... É neura, né? Que a gente de brinca. De camisinha vocês manjam, né? De camisinha a gente manja. Profissional. Tudo. Profissional. De tudo. Fiquei profissional nisso. É, porque é o método. Renan, pensa bem. É um método quase super 100% fino, eficaz. Super fino, extra fino. É. Tudo fino. Muito fino, gel, muito fino. Gel, gel, gel cheirinho. Arde no arde. Gela no gela. Mas assim. Vocês chegam a comprar na internet? Não. Nunca compraram? Só por... Ah, eu vou na eu farmácia, particularmente não compro na farmácia com um bolo de vergonha. Quem vai na farmácia também. E todo mundo conhece a gente na farmácia. Não é um negócio normal, eu acredito. Super normal. Super normal, mas é igual o teste da gravidez. Mano, acho que a gente precisa normalizar e falar. É, normalizar algumas coisas. Sabe, é muito... Ai, não sei o que. É, ai, meu Deus do céu. Mas a mulher chega lá, ah, então eu quero essa camiseta. O cheiro, vou comprar essa camiseta. Parece que a mulher vai olhar assim, mano, até fazer um olhozinho, né? Eu vou na farmácia, aí você fecha o olhinho e você aparece. É, tipo, nossa, não sei o que. Hoje tem. Até aquele barulho de azeite, legal. E é da hora, mas é boa, realmente. Deve ser isso, realmente. É, então aí eu falo, não, vai você. Sabe, então assim, eu coloquei o DIU, né, 6 meses depois da Manuela, pra evitar realmente a gravidez, o DIU. O Thiago brinca que ele empurrou o Gil, porque o Gil foi pra cima e pra trás. Ele quase perfurou meu útero. A gente teve que fazer outro. Fala isso, não teve como. Ele que brinca, Renan. Você acredita no negócio desse? Não fala isso. Gente, é. Dispensar alguma coisa? Dispensar, você falou que era tudo aberto? Tudo aberto aqui pro povo, então. Cara, mas ele brinca desse jeito, Renan, você acredita? Não, mas é assim, não. Brincadeiras à parte, tá, gente? O médico nenhum explica o que aconteceu com o meu Gil. Eu explico, cara, é um cavalo. Não, pior que não foi por causa disso também. O médico, sério, o médico fala que meu corpo sumiu em você? Sumiu, ele foi para lá no meu, subiu, perto do meu, cara, intestino. Então assim, explicar. Brincadeiras à parte, realmente não tem relação nenhuma de relação sexual, não tem nada a ver. Porque como se meu corpo tivesse feito assim, ó, com ele. Meu tipo corpo. Assim, você chegou a fazer uma radiografia e... Na radiografia que eu descobri que ele tava. Porque a gente tem que fazer radiografia periódica, né? Tem que ser mês, um mês depois, 2 meses depois, 3 meses depois. No primeiro mês já foi fazer a radiografia. Opa, cadê seu DIU? Cadê seu DIU? Detalhe, a gente e a médica... tem engravidado. É.
Sim. Entendeu? E assim, eu não consegui. Eu não tava sendo eficaz aqui, né? Aí, Renan, eu não consegui data. Aí, no dia que eu consegui, a mulher falou: ó, Gisele, só tem amanhã, 8h30 da manhã, vem. Falei: ah, beleza, eu vou. Aí a médica foi ficando, tadinha, ela foi ficando de branca, ela foi ficando roxa, amarela, de todas as cores. Gisele, mas você tem Jill? Falei: mas você tá doida, doutora? Claro que eu tenho Jill. Mas o Jill tá aí. Ela falou: não, seu Jill não tá aqui, não. Eu vou ter que fazer uma tomografia computadorizada. Nada de achar. Nada de achar o Jill. Loucura. Aí fez uma tomografia. Ela falou: ó, Gisele. Ela não quis me deixar, ela branca, pálida, ela não quis me deixar nervosa. Porque ela já sabia, né, que eu iria ter. Imagina que fazer a cirurgia. Cara, que B.O. tinha que abrir pra tirar ele? Não, eu fiz uma cesárea pra tirar ele. 6 meses depois da Manuela. Então, assim, imagina você cortar tudo de novo, 7 camadas de útero, não sei o que, pra tirar a Jill de novo. Manuela novinha, sabe? Querendo atenção. E você com todo aquele B.O. passando. Eu passando. Eu no trabalho, você já me falou: tô indo passar de cirurgia agora. Aí, enfim, que daí eu peguei o resultado do Jill. Ela falou: olha, Gisele, a gente não gostou. Ah, o Jill, eu até guardei o Jill. Não, meu Jill tá lá, o Jill Susley, eu brinco, né? Tem 2 filhos, a Manuela e o Jill Susley. Isso. Tá tudo certo, olha, 2 casalzinhos, tá ótimo. Prematurinho, entendeu? Tá tudo certo, casalzinho, fica lá o Jill. Mas assim, o pessoal fica chocado. Chocado. Eu tenho amigas que são. Tenho uma amiga médica, tenho o Glauco, tenho a amiga Thalita também, que é enfermeira. Ninguém sabe explicar o que aconteceu. Olha isso, meu Deus. E assim, não foi erro médico, não. Ninguém sabe explicar. Aconteceu. Aconteceu. E assim, do jeito que tava, onde estava, não, não, assim? não tem nada que explique. Aí Deus falou assim: usa camisinha. É, entendeu? É melhor, né? É melhor. Né? E Renan, eu não tive sinal nenhum de dor, que ele teria caminhado, que ele tava no meu destino. Porque o desenho dele é tipo um ganchinho. Que fica lá na... Ele movimentou, pra ele puxar uma coisinha ali, dar uma desregulada, alguma coisa, você mole, né? Renan... Xé, não. Nada. Ninguém sabe explicar. A Thalita falou: Gi, manda pra mim a foto da tomografia, que eu tô com uma médica aqui. A médica ficou chocada, que não sabe explicar o que aconteceu. E até hoje é isso. A internet sabe disso? A internet sabe que eu contei esses dias, mas não sabe assim de toda a história, que vocês deram risada aqui. Mas assim, eu brinquei pra gente dar risada mesmo. Mas não foi por causa disso, não. Foi porque realmente ninguém sabe explicar. Que legal. É. Ó, fala uma coisa pra mim. Mudando um pouco de assunto, tá? Voltando lá a Gi. Como é que foi sua infância, Gi? Minha infância foi bem gostosa. Eu sempre tive meus pais que são muito presentes na minha vida. Cara, até isso eu falo com o Thiago. Por que a gente deu tão certo? Porque realmente a infância dele, o jeito que ele foi criado, religião, que eu acho que afeta um pouquinho também. Tudo do mesmo jeitinho, sabe? Com carinho, com amor. Meus pais nunca bateram. Tanto que esses dias uma menina veio me perguntar no Instagram: o que você acha de mãe Nutella e mãe que bate? Eu falei: não, então eu sou mãe Nutella, mas por que bater na criança? Mano, tá louco. Nunca apanhou na vida. Nunca apanhou na vida. E a minha mãe contou aqui semana passada que ela também nunca foi nem meu pai nem minha mãe. Põe a mão. Não, mas assim, chineladinha, de leve, beleza. Mas assim, nunca esses negócios de madeira, bater, sabe? Socar a criança, de deixar marca. Vara de marmelo. É, nem sei o que é isso, Renan. Sabe? Então, assim, cinta. Tá louco. Eu tinha, estudava no Einstein, tinha amiga minha que ia marcada de cinta pra escola. Sabe? Então, assim... O máximo que a minha mãe fez, ela falou... Foi chinelada. Passada, não, foi um tapa na minha cara quando eu fiz tatuagem. Puta que lá, Marta. Um tapa na minha cara. Meu Mas Deus. Ela deu uma tapa na cara do meu irmão, no outro irmão, e depois eu sou caçula, né? Ah. Aí fui o último a fazer tatuagem. Uhum. E aí ela deu um tapa na minha cara. Meu Deus. A única Mas você lembra assim, disso? Lembro. Ah, então. Lembro. 18 anos eu fiz a primeira tatuagem. Tirei cartas, fiz tatuagem, fiz tudo que tinha que fazer. É igual. Então, aí sobre bater, enfim, nunca meus pais. É chineladinha, ficar brava, Gisele! Quando a mãe chamava Gisele, você sabia que alguma coisa você tinha feito. Cantou. Aí você era chicote estralado, você foi super de boa. Você... Eu fui super de boa, mas teve aquela época de Rogério Lacaze, sabe? 13, sei lá, quantos anos? É, 11 anos, sei lá, quantos anos. E assim, eu era virada no geraldo. Tipo assim, o pessoal falava comigo: bom dia. Eu falava assim: bom dia pra quem? Sabe? Bom dia pra quem? Quem que acordou com bom dia? Eu era estressadíssima, eu era meio que emo, assim, sabe? Isso. Lembra, Renan? Você usava franjinha também, não? Não, você para de me queimar aqui ao vivo, né, Renan? Pelo amor de Deus.
Usei franjinha, munhequeira, lembra, Renan? Munhequeira! Olha que eu tenho certeza que você usava aquele tribalzinho. Ah, lógico que eu usei, imagina. Vários. Quando estragava, eu comprava outro aí. Na hora, né, mano? Na hora. Então, e, assim, foi você muito. Você era uma boa aluna, assim? Eu era uma boa aluna. Não me engano, você sentava na frente. Então, mas você lembra que a professora Luciana de matemática me pegou colando uma vez? Nossa, olha que rolê. Que rolê, Renan. Né? Chorei. Largado, lembra? Ela me pegou a prova, foi acho que eu lembro, cara. Nossa, loucura, lembro até cena. A sala que era. Você subia o, as escadas lá e virava a primeira esquerda. Era ali, a quinta, ali. Não sei o que. Ah, pronto, ali mesmo ela pegou a minha prova. Olha, cara. Era uma prova em dupla. Ah, quando, hoje em dia existe esse negócio ainda? Prova em dupla? Será, gente? Comenta aí se tiver alguém que tá estudando ainda. Prova em dupla, Renan? Ai, que delícia, pensou? Imagina, então, fazia prova em dupla. Consulta. Dupla com consulta. Nossa, ai, isso, senhora. Aí. Você lembra do Sorelson? Sorelson, lembra do Sorelson? Gente, quem conheceu o Sorelson que está assistindo esse vídeo? Sorelson, quem... Nossa, ele dava, ele era um professor, hoje... Ele era de matemática ou geografia? Geografia. Geografia. No final das contas, eu estudei lá depois no terceiro ano, eu tive a primeira turma no ensino médio. Lembro. E ele dava aula pra gente, mas é um cara que dava só mapa. Eu lembro dos mapas. Lembro dos mapas? Lembro do mapa geográfico. Vegetal. Lembro. Ah, que útil, gente. Renan, no céu. Eu era boa aluna, sabe? Mas assim, nunca fui uma aluna nota 10, não. É, né? Não, eu era boa aluna média. Você tem cara, eu não vou lembrar. Mas você tem cara de falar assim, gente, vamos fazer paredão. A Gisele falou assim, não, eu vou na escola, assim. Ou não? Não. Você era da turma do paredão. Eu era da turma. Imagina. Você não lembra que eu, a Nicole, a Thalita, a Nath, a gente matava aula pra comer pastel na feira? Verdade. Nossa, gente do céu. Daqui a pouco tem criança me assistindo aqui, amor do não, céu. Você não tá incentivando. Olha aqui, isso, e detalhe, né? A gente com a maior cara de pau saía a pé lá. E a pé, passava a pé na guarita ali da aeronáutica, como se a gente não estivesse matando aula. Mano, tipo assim, é rolê de uns 40 minutos andando. É, e a gente ia lá matar aula, comendo pastel. E teve uma vez que eu dei de cara com a minha mãe. Minha mãe falou, ué! Você não era pra estar na escola? Nossa, mas então, aí acabou a aula já mais cedo, eu vim aqui comer um pastelzinho na feira. Delícia. Delicinha. Mas muito você falou aquela vez, agora há pouco, você falou assim que é a intuição da sua mãe, né? Que, ah, não, aquela menina, eu não quero que seja aquela menina. É. Aí você falou da Nath agora, a gente comentou esses dias. A Nath vai estar com certeza assistindo esse vídeo. Você viu elas comentando lá? Eu vi! Natália, Larissa, Carissa. TLNB, lembra? TLNB. Aham. E aí a Thaís fala que a mãe dela não gostava que ela andasse com a Natália. Mentira. A Natália não levava caderno. Mas a Natália sempre foi fora da curva, né? Marvada, menina. Marvada, nossa, né, senhora, eu sempre falei pra ela, Natália, vontade de socar você. Mano. Olha que ela ia fazer cursinho comigo no JV, ela dormia, ela colocava boné, ficava ali assim de boa, sabe, fazendo nada. E ela não prestava atenção, ela passou no Cotec. Ah, Natália, sério. Natália do céu, você fora da curva. Fora da curva, ela era fora da curva você mesmo. É muito louco, né? Não dá pra entender, porque tem gente que se mata estudando. Eu? No caso, não passei. E ela, nem tchum, ia lá, fazia, às vezes matava aula, não tava nem aí. E é passou. Fácil, né? Porque na época eu estudei com cabeça, com o Emerson. Lembro dele, o Emerson cabeça, mano, com cabeça maior. E isso foi bullying, fazia bullying com ele. Naquela época o bullying, até gostou de falar isso, né? Era um bullying era saudável. Hoje em dia o bullying é mais pesado, né? Pega pesado. Exatamente. Então assim, mano, ele era um cara que a gente ia estudar e... Nossa, é prova hoje, demorou. É isso. É assim mesmo. Mas que raiva, mano. Pô, que raiva. Mas até na faculdade, ô Renan, eu colava. Aí na faculdade, quando eu fiz, eu inverti um pouco. Daí eu percebi que não é que eu não gostava de escola. Eu faltava muito. Faltava demais. Você faltava? Não lembro, Renan. Faltava muito. Teve gente que ligou até meu apelido foragido com foragido de escola. Ai, meu Deus do céu. Faz sentido. Só que assim, quando eu entrei na faculdade, eu já fazia um pouco de design, né? Já manjava um pouquinho. Então, quando eu cheguei lá, eu já sabia muita coisa. Entendi. Aí eu falei assim, caramba, cara, eu sou um bom aluno no que eu quero, no que eu gosto. Então, pô, matemática, física, química, essas coisas eu não curtia. Né? Então, a gente precisa fazer o que a gente ama, né, cara? De verdade. Com certeza. Hoje eu faço o que eu amo, faço bem feito, né? Porque da faculdade eu era
um aluno exemplar, manjava de bastante coisa de da bastante. Hora. É, não era porque você não gostava da escola, né? Mas você se encontrou na faculdade. Exato, você gostou. Mas assim, na época da faculdade, na época da escola, tinha vez que a gente colava, que a gente dava uma matada de aula. Depois que eu saí do Rogério, não, eu fui pro Uzefaz, lembra? Olha, aí fiquei na Uzefaz, aí não gostei da Uzefaz. Você lembra? Falei, ai não, mãe, não gostei daqui. É diferente o Uzefaz. É, aí meu irmão também. Quanto? Meu irmão. É. Aí meu irmão até gostava de lá. Só que daí meu irmão falou: ah, minha mãe falou: ah, já que eu vou mudar, você vai mudar o seu irmão também. Aí me mudou pro Einstein. Ó, a época do Einstein, né, amor? Lá. Que eu vou contar a história depois, como que eu conheci o Thiago, entendeu? Uhum. Foi por uma foto, eu falei, vou ficar com esse menino aqui, mas depois eu conto. É. Aí fui pro Einstein e o Gu foi pro Fênix. Aí ninguém gostou, aí o Gu não gostou do Fênix, voltou pro Uzefaz. E eu fiquei no Einstein, me formei no terceiro ano lá. Olha. E foi gostoso, foi bom. Você mas foi pra Porto Seguro? Não fui pra Porto Seguro, meu pai, minha mãe me deixou. Sabe o que é? Eu queria colocar um piercing no umbigo. Aí minha mãe falou assim, Gisele, se você colocar o piercing no umbigo, você não vai pra Porto Seguro. Falei, não, quero colocar o piercing no umbigo. Falei, depois eu consigo o Porto Seguro com meu pai, né? A gente dá um jeito, entendeu? Daí meu pai dá uma João, aí ele dá uma intermediada lá e tá tudo certo. Não, mãe, quero colocar o piercing, porque não sei. Ah, mas Gisele, você não me ajuda, não sei o quê. Comecei a lavar minhas calcinhas em casa, falei, não ajudo? Aqui, ó, vamos ver então. Pode você ver, coisa de criança, né? Que loucura. Aí que minha mãe falou, não. Lembra que você prometeu lá atrás pra mim? Você não vai. E eu sou sua mãe, eu mando em você. Você não vai. Nossa, e eu não show. Fui. Deixa. Pior que eu nem dei, não tava tão empolgada assim pra ir. Igual eu tava no NR. Lembra NR? Você foi no NR? Não sei uma coisa, não. Eu nunca fui nem por nem NR. Eu nunca fui no Play Center, eu nunca fui no Happy Hard, eu nunca fui no Magic Park. Caraca, Renan, eu fui no Magic Park. Eu era uma criança offline. Com offline? Força mesmo, sério? Muito em casa. E muito louco. Depois que comecei a sair, conhecer festa, depois eu fiz muita balada, aí eu comecei a sair. Mas antes disso, não, cara. Nunca fiz nada. Nossa, eu adorava ir pra excursão de Hopi Hari. Jura? Nossa, excursão pra ir no cinema de São José. Nossa, eu nem dormia à noite. Que existia isso? Existia, a Isabel fazia. Isabel foi a... Entendeu? Ela que fazia tudo. Aí eu abriu as portas. Abriu as portas. Nossa, gente, mãe, tem excursão pra ir pro cinema lá no Center Valley. Deixa eu ir? Pode ir, filho. Que legal. Aí a gente ia, sabe? Então, assim, era uma delícia. E aí você ia comentar agora do NR. Você foi no NR? Fui no NR. Delícia, ai, né? É uma delícia, né, gente? NR. Você tem quantos anos? Você tá na fase do... Não, a gente tem 31 agora. O NR a gente tem... 14. Por aí. Nossa, a gente acha muito adolescente, né? Não, vou pra lá porque sozinho, eu... sozinho e tal. Ai, meu vai Deus. Vai planejando. Aí fui eu. Eu lembro que tem foto com a Natália. Tem foto com a Thalita. Uma delícia também. Thalita parecia um pauzinho de virar tripa. De pode, tão né? Seca que é. Acho que todo mundo, né? Passa. Hoje ela tá normal. Hoje normal, é. Mas é que hoje que a gente tem 30 anos, a gente tá no corpo normal nosso, né? Isso. Eu era. Nossa, lembra eu? Misericórdia. Na hora que eu olho pra trás, eu falo. Não, era a minha. Aí eu tinha uma franjinha assim de lado. Tinha! Nossa, Renan. Tinha uma franjinha de lado. Caramba, vamos evitar a franjinha do lado, porque, nossa senhora. Será que vai voltar esse negócio de emo? Será que existe ainda? Existe, não existe? É uma boa pergunta. Eu confesso, né? Que é porque a gente vai. Não é mais a realidade nossa. A gente né? vai mas se eu não vejo. Se desatualizar. Eu não vejo mais. Mas olha aqui, tem umas. Às vezes a gente passa no shopping, né, amor? Tem umas crianças que andam assim meio estranha, né? A gente fala, ah, amor do céu. Mano, eu fiquei assustado esses dias. Eu fui fazer alguma coisa, não lembro o que foi, tava de carro. Eu olhei pro lado, tava duas crianças, mano. Verdade. Você bate o olho, você devia ter hoje uns 11, 10 anos. Ai, meu Deus. A canela de um inteira tatuada. Ai, meu Deus. Inteira tatuada. Renan, o outro sem camisa, tá ligado? Calça, bermuda caindo assim. Com essa parte da barriga inteira tatuada também. Nossa, Renan. Eu fiquei pensando, e assim, não é, o problema não é da tatuagem, né? O problema é de ser criança, pô. Vai perder toda essa parte da infância mano, deles. Eu sou um cara que pensa muito, sabe? Eu briso demais, eu vou longe nos pensamentos. Até esses dias eu coloquei uma fotinha de uma senhora comendo pastel. Uhum. Nem vocês viram. Eu tava comendo pastel do lado dela, assim, eu fiquei olhando pra ela e falei, mano, que loucura, né, mano? Quanta coisa essa mulher não viveu. É, exatamente. E tava ali sozinha, sabe quando ela tá comendo? E
Parece que tá pensando em longe. Tá longe, sabe, mano? Fiquei pensando, falei, mano, qual que é a realidade dessa mulher, né, mano? Não dá pra saber, né, Renan? Que loucura. Eu fiquei pensando nessas crianças. Eu falei, mano, que loucura, mano. Às vezes o pai bate, às vezes a mãe. Como é que é a realidade dela em casa, né? Não tem nem mãe mais, cara. Que loucura, mano. Nossa, eu morro de... De dó. De realmente. Dó. É, às vezes fica com dó. Se eu for muito rico mesmo, cara, eu acho que eu vou, sei lá, tentar mudar ainda mais a vida dessas pessoas. Pois é. Tem muita gente que sofre, a gente não sabe, né, Renan? Muita gente, às vezes até próximo da gente, a gente não sabe. Aí o que eu fico pensando é que às vezes, mano, a gente tem espelhos, né? A gente se espelha em algumas pessoas. Uhum. Então, a gente que tem uma educação diferente desse tipo dessas pessoas, né, mano? Eu fico pensando que o quê? A realidade, o espelho para aquele tipo de gente, para essas crianças, é um. Uhum. Né, mano? Então, às vezes é um cara que tá cantando rap, que tá fazendo ali uma coisa... Sei lá, às vezes até um bandido, sabe? Que hoje em dia a música tá falando muito disso, né, mano? Uhum. Então aquilo ali pra pessoa fala, nossa, eu quero me tornar isso. Uhum. E pra gente já não, né, mano? A gente já quer se espelhar numa pessoa que é mais top, num cara que já tá bem de vida e tudo mais. É. Fico pensando, caramba, cara, que loucura, né, cara? A vida nossa é baseada realmente... Na nossa realidade. É. Porque a gente vive ali, né? E a gente não sabe, às vezes, a realidade dele, a realidade sua, a realidade. Entendeu? Exato. A gente sabe exatamente a nossa, a gente vive dentro de uma bolha que a gente sabe a nossa realidade, da mãe e do pai ali. E a gente, às vezes. Até na nossa a gente se surpreende. Até na nossa, às vezes, a gente se surpreende. E é raro e muito lindo quando a gente vê, né, uma criança humilde, que tinha tudo pra dar errado, por exemplo. E ver a criança crescer e se dar bem. Já e é engraçado que isso daí não é muito falado, né, Renan? É, mano. Entendeu? Aí vem o pessoal, tipo, ah, você tem que falar de política, você tem que falar de política. Entendeu? Meu, vamos falar de coisa boa. Vamos falar da criança que teve tudo pra dar errado, nasceu de uma família tal, foi adotado, não sei o que, não sei o que. E não que isso também, não, entendeu? Mas assim, mas não que isso, às vezes, entrou na droga, saiu, e tinha tudo, realmente, você fala, nossa, tem tudo pra ir pro caminho errado da vida, né? E, meu, volta tudo e vai pra outro caminho, às vezes se forma, é médico e emprega várias pessoas, várias famílias até. Tem aquele Rick Chester, né? Que era aquele cara que vendia garrafinha lá no Rio de Janeiro, garrafinha de água. O cara, se eu não me engano, emprestou 10 reais de um amigo dele, se eu não me engano. Comprou um fardinho, vendeu, pagou caro, com dinheiro ele fez mais, hoje ele é milionário. Você tá vendo? Então, são histórias assim que a gente vai ver, e assim, a gente não sabe o que ele sofreu, né? Isso. Passou quando ele era... Eu tenho certeza que não foi, cara. Nossa. Porque a gente sempre vai em Ubatuba, a gente sempre vê, né, amor? Aquele... É um moreninho, ele tem dificuldade pra andar. Ele sempre tá lá, todas as vezes que a gente tá na praia, na areia, ele sempre tá lá pegando latinha, então a gente não sabe. Às vezes essa pessoa pode lá na frente, né, ter uma vida totalmente diferente. Uma coisa que eu sempre faço e falo que é assim, né, cara, que a mão direita não precisa saber o que a esquerda faz, né, como ajudar esse tipo de gente, cara, de verdade. Já ajudei mais e preciso me policiar pra continuar ajudando. Você tem esse costume? De ajudar desse jeito? De ajudar, assim? Ficando sincera. Eu ajudo, Renan, mas eu não falo. Uhum. Sabe? Do tipo assim... Divulga, né? Não eu divulga. Também, eu acho que não precisa. Não precisa. Eu acho também, tá? Sabe? Se você quer fazer bem, teve uma vez que bem. A gente... Foi Natal, né, amor? A gente doou cesta básica, lembra? Mas, meu, por que eu vou filmar? Que eu tô lá doando cesta básica, filmar a pessoa. Então, teve uma amiga minha que falou, Gi, eu preciso filmar porque as pessoas que doam a cesta básica pra minha família, pra minha família doar, precisa saber que a gente está doando. Uhum. Mas eu acho que isso é um pouquinho constrangedor pra família estar recebendo, sabe? Então, assim, não preciso mostrar isso no Instagram, não preciso mostrar isso. Meu, eu tô fazendo. Uhum. E pronto. Tá bom. Tá bom. Ótimo. Entendeu? Eu principalmente, eu falo assim, cara, quem é pra ver tá vendo. Deus tá vendo. Deus tá vendo. Deus tá vendo. Exatamente. Sabe da minha intenção, sabe de tudo isso. Mas aí, Renan, por exemplo, aí você posta um negocinho. Aí o pessoal, nossa, Gi, você não tem sei o que pra dar pra mim? Gi, você não pode tirar um celular pra mim? Não, Gi, você não tem 12 mil pra emprestar pra mim? 12 mil. Isso. 12 mil reais. 12 mil não tem nem pra mim, gente. Quanto mais pra emprestar pros outros. Tem gente que pede as coisas pra você, gente. Esses dias, né, amor? Mandei pra você o print. Então, assim, não ligo de ajudar, Renan. Ajudar no que a pessoa está precisando, sabe? De comida, de alimentação, de roupa. Meu, tirei um monte de roupa pra dar. Que dia, amor? Eu dei pra sua mãe e falei, doa tudo. Fez uma mala. Doa tudo. Falei pra dona Neuza, doa tudo. Ela falou, ah, Gi, vou doar mesmo, sei o quê. Ponto. Eu preciso. Aí um monte de gente perguntou, Gi, você tem que fazer um brechó, não sei o que, abrir. Meu, por que eu vou vender as roupinhas? Vai lá, dona Neuza, doa tudo. Dei pra dona Neuza, falei,
Tó, se vira aí, doa pra quem precisa. Não sei nem pra quem que ela deu, pra quem que ela doou, se ela já doou. Mas assim, a minha parte, eu preciso ficar postando, ah, gente, vou doar tudo isso daqui. Olha, gente, olha aqui, tem mais de 5 mil reais em roupa aqui, hein? Não, eu acho que eu não sou. A gente não precisa ser fútil desse jeito, não. Eu acho também que não, cara. Acho que você faz certíssimo isso. Eu vejo várias coisas fúteis no Instagram que eu falo, não, isso daqui eu não quero ser desse jeito. Teve alguma coisa que você fez e que você perdeu muito seguidor? Você parou pra pensar nisso uma hora? A gente nunca fez alguma coisa, postou alguma coisa que a gente perdeu muito seguidor. Não, mas teve alguma coisa que você fez que você ganhou muito seguidor? O que eu fiz que eu ganhei muito seguidor? Agora, Renan, eu falei pra você. Falou assim, gente, o que é isso? É a Kelly Maria, né? Lá do Mulher do Jonas, me postou. Ganhei bastante seguidor, mas assim, mano, seguidores que gostam, né, do meu conteúdo. Não são seguidores comprados, não são, são seguidores orgânicos. A Maria postou que te segue aí. É, ela postou que gostou do meu Instagram, que tava vendo lá. Então, assim, foi sabe, muito legal, porque realmente são pessoas que gostam. Não, ela tem totalmente o livre-arbítrio de colocar no meu Instagram, falar, não gostei e não segui, porque não é sorteio, não é nada. É realmente pessoas que gostam, isso que eu tô gostando. Tá entrando um número de gente agora que realmente tá gostando de ver, das brincadeiras que a gente faz, do conteúdo que eu produzo. Então, é isso que eu falo. Todo mundo que pergunta, né, como que começou, como que eu faço pra ser. Gente, seja você. Ponto. Você sendo natural é incrível. Seja natural. Acontece. Haja naturalmente, poste o que você gosta, sabe? Não precisa ficar se vangloriando no Instagram, não, de maneira alguma, porque eu não gosto de ver isso, Renan, não sei você. Não gosto de ver muito, sabe, gente postando muita coisa que tá fazendo isso, tá fazendo aquilo. Sabe, porque eu acho que, é o que eu falei, é o que a gente já conversou, realidades totalmente diferentes. Então eu acho que a pessoa que posta, que tá pagando 1.200 de conta de luz, mas poxa, vai machucar outra pessoa. É, vai machucar muita gente. Uhum. Então não gosto desse tipo de conteúdo. Então a gente posta as bobeiras nossas, né, amor? A Manuela tá falante agora, tá na fase dos porquê, Renan. Esses dias, o que que ela foi? Menstruação. Ah, é. Esses dias, não acredito. Não, escuta, Renan. Eu menstruada, né? Aí tirei o absorvente perto dela. Ela falou assim, papai, olha isso. Eca, é sangue. Desse jeito. Aí o Thiago, maior naturalmente, falou pra ela, então, filha, mas quando você for mais velha, tiver a idade da mamãe, você também vai ter sangue. Papai, mas eu não quero ter sangue. Mas assim, muito natural e com aquele trejeito dela, papai, eca, mas eu não quero ter ela sangue. Ela é muito expressiva, ela é, né? Muito expressiva. Ela fala de Então assim, aí a gente deu risada, né, amor? Aí esses dias também ela sentou na... A gente tirou a roupinha dela pra dar banho. Aí ela sentou na cama, né, amor? Ela abriu a perninha. Ela falou, papai, que é isso? E eu tô tomando banho. Ó, Thiago, amor, vem aqui. Eu expliquei pra Explicou ela. Explicou que é o clitorinho, que toda mulher tem, que o papai não tem, mas que a, né, a mamãe tinha, que era igual ao dela. Por que você não tem? Olha isso. Ah, então, porque o papai é homem. Ah, então o Henrico tem? O Henrico é o da amiguinha da escola. Tem, não, filho, igual você. O Henrico é igual ao papai. É. A gente explica muito pra ela. É, a gente, tudo que ela pergunta, a gente tenta explicar real. Vocês já tomaram banho juntos, né? Já tomamos banho juntos. Uma hora boa pra você. Tanto que quando era mais novinha, ela olhava pro Thiago assim, tipo, que é isso? É totalmente diferente do meu, sabe? Então, quando a gente não explicava. Aí quando ela perguntou, tanto que agora, não que a gente fique tomando banho junto, porque o Thiago toma mais banho separado, né, amor? Você espera eu tomar banho ali com ela à noite, e o Thiago vai tomar um banho dele, porque a gente dorme tarde pra acordar cedo, é a rotina do dia. Então, enquanto eu vou secando o cabelinho dela, o Thiago já tá tomando banho, então agora ela não fica vendo muito, a gente também não fica, não precisa ficar mostrando toda hora, mas sabe? Ela já sabe, mas que ela já sabe. Se ela vê, ela vai achar normal. Ela sabe o que é. Porque a gente explicou. Isso é importante. Então, assim, a criança... Vocês explicarem isso, né? Não a deixar... criança... Eu tento a escola, ao máximo. A gente tenta ao máximo explicar tudo que ela quer saber dentro da nossa casa. A gente não deixa ela criança alienada da vida pra descobrir isso lá na escola. Porque daí talvez a criança fale, nossa, mas você não sabe disso, pelo amor de Deus. Entendeu? Então, assim, pra ela ficar constrangida de não ter explicação em casa. Assim mesmo pra se proteger, na questão da pererequinha. A gente explica pra ela. Explica. Quem que pode mexer aí? Isso. Quem que pode mexer na sua pererequinha? Onde você pode sentar? Olha isso. Como que você tem que se comportar? Tem que ficar isso, de perninha. Essa conversa ela tem que ser frequente, porque todos hoje os dias. Ela é uma criancinha.
amanhã você vai ver que com 5, 6 anos ela vai mudar muita coisa. Sim, então, Renato, com certeza. Ela tá na escolinha, né? Tá na escolinha. Aí é isso, mas aí a gente vai explicando pra ela, ela vai super entendendo e agora ela já acha normal. Aí a gente passou um pouco da infância, da Gia, adolescência e tal. E quando que você conheceu o Thiago, então? Ai, conheci o Thiago, essa história é gostosa, né, amor? Conheci o Thiago, seguinte, vi uma foto da prima dele lá no Einstein. Falei, nossa, ele sempre foi bonitão, fortão. Era magrelão. Peguei ele na pior fase, fi. Você acha que agora eu vou deixar ele largar de mim? Claro que não. Peguei na pior fase, construí tudo junto com ele. Agora não larga de mim, não. Aí eu peguei ele magrelinho. Falei, nossa, quando eu tinha 17 anos, Renan. Eu tenho 31 agora, 14 anos atrás. Faz tempo que a gente tá aí. Aí eu olhei pra foto e falei, nossa, Ju, seu primo é bonito, hein? Vou ficar com ele. Primo de sua amiga. Primo de uma amiga mais longe, porque eu era mais amiga da Marcela, que é prima dele também. Aí a Ju também é prima da Marcela, mas eu vi no álbum da Ju. Falei, nossa, que menino bonito. Aí perguntei pra Marcela, bonito esse cara aqui, hein? Seu primo? Uhum. Seu primo. Ah, então, Zé, vamos dar um jeito aí. Falei, não, vou na sua festa lá da sua família, festa junina, só pra ver. Planejou seu de novo. Não, planejar nada. Renan, tirou o alvo, entendeu? Aí fui. Não, e lá nessa festa aí, daí deu B.O., né, amor? Aí não vamos entrar em muitos assuntos, porque o B.O. envolve outras pessoas. Mas não briga? Não, B.O. aqui, muitos B.O. Depois a gente conta, eu te conto tudo. Mas assim, eu fiquei de olho nele, mas ele nem tchum pra mim. Cagou. A festa inteira. É que eu tava contra a menina. Olha pra você ver, Renan. Agora que ele me conta isso, 14 anos depois, Thiago, como assim? Eu não queria saber dela na hora lá. Renan, fiquei sabendo que você tava. Que isso? Olha. Não, beleza, tá bom. Aí. Não, isso antes. Não, isso antes. Conheci você na Fezão Zé Faz. Na Fezão Zé Faz, conheci ele a primeira vez, né? Nossa, que gato, quero ficar com ele mesmo, Ju. Quero ficar com ele, mas. Cagou pra mim. Ficou com outra menina na minha frente, ó. Na Fezão Zé Faz. Aí uma semana depois, aí teve um show da Ivete Sangalo, falou, eu vou. E vou também ficar com ele, né? Sabia que ele ia? Aí ele pegou outra menina lá no show. Renan, pegador pra caramba, cara. Nossa, pensa... Massei o pão pra conseguir. Pegador de roupa. É. E, Thiagão, você sabia dela já nesse momento ou não? Cagou também. Ah, a gente... Caguei. Não, a gente... Cagou, é, né? Mas aí ele tava sabendo mais ou menos que eu tava afim, entendeu? Mas nem tipo... Tava aqui, ó. É, tava na mão dele. Mas eu pego. Opa, chegou a vez dela. É, desse jeito, Renan, entendeu? Eu tinha que ter vez pra ficar com ele. Aí... Na festa da Zé Faz, me deixou falando sozinha. Saiu, ficou com a menina. Falei, vou na festa, vou no show da Ivete Sangalo, vou pegar ele. Ele comprou. Como que era o nome lá, amor? Camarote. Eu fiquei lá no meio do povo mesmo. Falei, desce aqui, né? Shadow, maior balão em mim, ficou com a menina. Camarote da Ivete? É. Nossa. Naquela época, né, filho? Aí, Renan, ficou com a menina. Falei, vou na festa junina da sua família. E ele, se eu não ficar com ele lá, filho, desiste. Aí eu desisto mesmo. Só que eu tava enrolada com outro menino também. E ele enrolado com outra menina também. Aí eu falei, ai, putz, grilo, né? O que que eu vou fazer agora? Fui lá, me amostrei, entendeu? E foi isso. E consegui ficar com ele lá. Aí rolou. Aí e depois. Não parou mais. Aí não paramos mais. Aí fomos na casa da Marcela. Mãe, vou estudar na casa da Marcela. Essa é a história do estudar. É, vou na casa da Paty, né? Mãe, vou na casa da Paty. Que Paty? A Paty é a Paty aqui. A Patizona. Aí, tá vendo, né, Ana? Aí que foi isso, entendeu? Eu falei, putz, e agora? O que que eu vou falar? Vou estudar a Paty pra estudar aqui. Mas a Paty, pra estudar aqui em casa. Mãe, mas, então, a Paty não existe. No caso, a Paty não existe. Mas era isso, aí eu fui pra estudar com a Marcela, não estudava nada. Aí teve uma vez que a tia Marga, a tia dele, né, a mãe da Marcela, ficou brava. Eu não quero mais saber do seu primo aqui, Marcela, e da Gisele também. Tem que ser tudo certinho, belezinho, quando tiver tudo certinho, aí beleza. Aí tá tudo tão certinho, tamo aí casado, né, amor, com aí, filho, ó, tudo como certo. Como é o nome dela, tia? Tia Marga, ô tia Marga. Aí, pô. Foi confia. Sem querer, tia Marga. Confia que eu falei que você no projeto. Confia no projeto, que deu tudo certo. Cara, traz a cadeira aqui pra cá. Vamos pro lado. Cheguei. A gente não alimenta o canal porque, assim. Bora, tem algum cabo aqui. Tem ali, ó. Porque não tem tempo, cara. Eu trabalho, a gente tem o Instagram.
Então, só quando a gente vai fazer alguma coisa a mais que a gente acaba alimentando o canal, né? Mas qual que é o pessoal sonho? Não tem. O pessoal assiste o YouTube, mas não tem cadastro. Certo. E você precisa ter cadastro. Tem que ter, cara. E você tem que ter o cadastro pra você se inscrever. Uhum. Eu vejo muito isso, pessoal. E principalmente quem tem iPhone. Entendeu? Eu fiz um negócio, eu fui meio malaco, né? Quando você pega aquele link do YouTube e coloca no seu Instagram ali e tal, pra pessoa clicar, ela abre no Google Chrome, ou no navegador. Abre no navegador. Eu fiz um esquema, eu pesquisei no YouTube, tem como você clicar e já ir... No aplicativo? Já direto, abre no aplicativo. Então hoje, se você clica lá no link dos meus dois Instagram, você vai direto pro aplicativo do seu YouTube. É só, já tá logado, obviamente, só pra inscrever. Então, é muito fácil, eu passei o link depois pra você. Ah, demorou então. Então, gente... Eu particularmente não me inscrevi. Jura? É. Não tem problema. Não, eu não escrevi por... Ah, ia fazer tudo aqui, mas porque eu tinha... Que lugar? Eu até ia falar, né? É, porque tem que logar. Puta, abre... Eu tenho um aplicativo... Não, tem que fazer da outra maneira. Eu tenho um amigo, que é o Stu, que ele tá... É um músico agora, que eu fiquei surpreso, lá de São Paulo. Que virou músico, do nada, só que tão bom, violento, tá manjando muito, tá com reggaezinho. E ele foi uma pessoa que começou no YouTube também e tal... E eu falei pra ele, foi uma das coisas que eu falei, caramba, isso tá diferente, eu tenho que logar, dá mais trabalho, às vezes eu nem lembro minha senha. Entendeu? É. Aí quando eu passei por isso, eu descobri que tem solução, até passei pra ele, falei, mano, é facinho, ó, assiste esse vídeo aí, vai gerar um link lá e molezinho, até pra vocês. Hoje acontece isso? Acontece. Então, depois eu até ensino pra vocês lá como é que faz pra gerar esse link, pra pessoa clicar e abrir no aplicativo. E não no Google. No Google Chrome. Exato, não comprar outro Mas assim, cara, você vai ver, você fala, ah, mas sim, comece devagar, a gente não tá publicando vídeo. E tá entrando. No último mês a gente teve quase 60 inscritos. Olha isso. Sem publicar, cara. Do nada, sem divulgar até. Então assim, putz, você vai ser rapidinho. Se Deus quiser, cara. Eu me encontro realmente nisso aí que eu tô fazendo. E eu até falei pra Gi que no começo muita gente vai fazer, Renan, sua cara, mano. É, sua cara. Pra fazer isso aí e tal. Eu amo conversar, mano. Eu amo conversar. Deixaram fica aqui, umas 5 horas. Só pra ter um papo. E faltou tempo pra nós falar de assunto de cirurgia. Não falamos da cirurgia. Nossa, Renan. Não falamos do Covid. Não falamos do Covid. Covid. Gente, eu peguei Covid. Mais pra frente, mas na mesma parte época. Deles. Então não vai ter como você não voltar aqui. Voltarei em breve. Né, Renan? Comenta aí se você tá aí. Até agora nessa conversa. Como é que você achou? E se você quer, né, Renan? Que você quer a parte 2. Tem muita coisa. Tem cirurgia pra falar. Tem sobre Covid. Nossa, fiquei ruim, viu, Renan? Mano, tenso, né? Foi tenso. E a gente ficou junto. Junto? A gente conversava, mano. Nossa, tô melhor hoje. Você foi internado, Renan? Eu fiquei internadinho. Vou falar internadinho porque eu não precisei entubar nem nada. Mas eu fui no hospital. Fiquei no oxigênio. O bagulho foi tenso. E mexe muito com o psicológico, né? É uma coisa que mexe demais com o psicológico. Eu confesso que tem um pré-Covid e pós-Covid. O pós-Covid é queda de cabelo, pelo menos eu tive. Muita queda de cabelo. Tá, esteve também, a gente até comentou, né? Gente, tá assim também e então. Tal. Nossa, foi tenso. Eu tive minhas entradas aumentaram. Foi tenso. Eu peguei, depois eu fui tentar, eu curti muito pedalar, depois eu fui tentar pedalar, eu não consegui. Não conseguia, por causa de pulmão, realmente, né? Respiração. É muito doido mesmo. Muito minha tia faleceu, né? Pegou Covid. Foi tenso também. Né? Perder ente. Querido, familiar. É. Enfim. Gente, recebi aqui hoje, nesse podcast, Gisele Faria. Pra mim é Gisele Faria. Gisele Faria, claro. Entendeu? Mas, pra todo mundo aí, Gi, mãe da Manu, o tempo é muito grande, né? 2 horas já de conversa. Que delícia, eu não senti realmente. Passou muito rápido, Renan do céu. Foi muito gostoso, tá? Então, queria deixar esse espaço aí pra você, deixar um abraço pra alguém, comentar alguma coisa. Ah, gente, tô aqui pra agradecer a todo mundo que tá comigo no Instagram, né, amor?
certeza, pelo carinho das pessoas. Pelo carinho das pessoas que tem tido com a gente agora. Manda mensagem particular, que a gente acaba que não divulga isso, mas uhum. é muito gostoso isso. Muita gente manda mensagem, Gi, que delícia acordar, ter o dia assim, sorrindo com vocês, com a Manu. É, muita diquinha que a gente compartilha, assim, em off também, somente nos, né, no, uhum. no direct. Gi, fui lá, comprei isso, Gi, compra aquilo que é bom. Então, assim, muita coisa a gente não posta, né? Uhum. É, mas eu sempre tô no Instagram, sempre tento responder o WhatsApp e eu sou é bem complicado, lenta. Porque é muita, é muita o volume coisa. É muito grande, mas a Gisele tenta. Eu entendo, pessoal. É. Entendam que entendam a moça hoje é pública, tá famosa. Ai, meu Deus do céu, gente. Entendeu? É tenso de conseguir responder todo mundo, mas eu tento. A hora que o Thiago fala, amor, sai um pouco do celular. Não tem hora. Às vezes eu não consigo falar com ela. Às vezes ele não consegue falar comigo. Esses dias a prima dele me mandou mensagem, falou, você falou com ela? O Thiago falou, às vezes nem eu consigo falar com ela. Mas então, assim, quando ele quer falar comigo, ele liga, porque às vezes eu tô online e eu não respondo, porque eu tô respondendo outra coisa. Uhum. Então, assim, agradeço demais quem tá comigo, quem tem paciência comigo de ficar, de curtir, de comentar, de compartilhar as coisas, de sorrir comigo todos os dias. É isso que realmente importa, né, Renan? Que a gente já conversou tanto sobre, tá tudo tão pesado, uhum. pandemia, política. Então, assim, no meu Instagram é o que o pessoal vai ver mesmo, é as coisas gostosas, é entrar pra dar risada com a gente. E a acabei gente é entrando quase, aqui de gaiato. É, e a gente é quase a gente é quase palhaço, né, amor, no Instagram. Nossa senhora, mas é isso. Eu tenho isso no meu coração também. Eu quero que esse podcast, né, todas as pessoas sejam uma coisa realmente saudável, gostosa, sabe? A gente tá precisando assistir esse sim, tipo de coisa, esse né? tipo de coisa, esse tipo de conteúdo, né? A gente precisa normalizar que não é tudo tão certinho, sair dos extremos, sabe? A gente precisa respirar um pouquinho na internet, ver que o mundo da internet não é só de julgamento. Respeitar a individualidade. A gente precisa respeitar. A gente é um indivíduo, o próprio nome já fala. E a gente, cada um tem a sua opinião e tá tudo certo, gente. É a vida que segue, você tem a sua opinião, ele tem a opinião, eu tenho a minha. E não é porque a gente agradecer o Renan. É, agradecer o Renan por esse convite, né? Pela oportunidade da gente estar aqui, da gente conversar, da gente contar, da gente compartilhar um pouquinho da nossa vida. Vai ser bom. E é isso, Renan. E se Deus quiser, estarei aqui novamente pra gente fazer parte 2. Eu quero. O Renan vai explodir, viu, gente? É isso aí. Guará. Amém. Gente, muito obrigado por você ficar até aqui. Tá? Comentem, curtem. Compartilha com os amigos, com os familiares, tá bom? É muito importante tudo isso pra nós dois, né? Pra nós dois. Então, segue a gente lá no canal também dele. Vou deixar o link aqui depois do canal dele no YouTube, tá bom? Nossa, a gente não conseguiu falar também do canal, né, Renan? É verdade, cara. Por isso que muita coisa. Eu vou vai voltar. Parte 2, gente. Parte 2, tá bom? Então, gente, fiquem com Deus. Deus abençoe a vida de todo mundo que tá assistindo. Amém. Tá joia? Tamo junto. E um beijo no coração. É nóis. Beijinho pra vocês. Até mais.